céu da pátria nesse instante. Se o penhor essa igualdade conseguimos conquistar com um braço forte em teu seio, ó liberdade, desafia o nosso peito a própria morte. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve. Um raio vívido de amor e de esperança, a terra desce. Quem deu o morroso céu de sonho lívido, a imagem do cruzeiro resplandece, gigante pela própria natureza. Revelas forte, impávido, colosso. Entre outras mil és tu, Brasil, ó pátria amada. Os filhos deste solo és mãe, gentil pátria amada, Brasil. Deitado eternamente em berço esplêndido, ao som do mar e à luz do céu, ó Brasil, florando América, iluminado ao sol do novo mundo. Tu que a terra mais garrida, tem esses olhos lindos, tantos tem mais flores. Nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio, mais amores. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve, Brasil, de amor eterno, seja símbolo, o abaú que ostentas estrelado, e diga ao verde ouro desta flâmula, paz no futuro e glória no passado. Mas certeza a justiça clava forte, verás que o filho teu não foge à luta, nem tem ninguém te adora a própria morte. Terra adorada, entre outras mil és tu, Brasil, ó pátria amada. Os filhos deste solo és mãe, gentil pátria amada. Eu agradeço muito a presença de todos para essa reunião. Gostaria de informar o plenário, né, a ausência justificada de dois estados, né, Mato Grosso do Sul, o colega Celso Costa, como todos estão sabendo, passou por uma cirurgia e está muito bem, pelas informações que temos recebido, já voltou, inclusive, às suas atividades, né, como correspondente no Facebook, né, e com o bom humor de sempre, né, e o seu suplente, infelizmente, não pôde comparecer, né, e a colega Rosiana de Almeida Vasconcelos, né, de Rondônia, que também não pôde comparecer, e igualmente sua suplente. Cumprimento aqui particularmente os suplentes que estão aqui presentes, né, o colega Anderson Amaro, muito bem-vindo, o colega Oscarito, né, que é nosso companheiro da gestão passada, muito bom reencontrá-lo aqui, o colega Godoy também, companheiro antigo, o colega Fábio Galiza, que acho que não está conosco ainda aqui, mas que virá, representando a Paraíba, e o colega Wellington Camasso, né, do Piauí, que também está conosco mais uma vez, né, bem-vindos todos. Ah, e Santa Catarina, perdão, Santa Catarina também, porque é outro também que é da gestão passada como presidente, né, e
já nem percebo assim a diferença, né, na representação de Santa Catarina. Bem, muito bem-vindos todos. Vamos ao primeiro item da nossa organização do trabalho aqui, a verificação da pauta. Vamos lá. Eu terei aqui a solicitação de dois pontos extra-pauta que eu vou informar aqui ao plenário, né? Bom, o item 4, a ata da 42ª reunião plenária, discussão e aprovação. Item 5, os comunicados do CEAL, da Ouvidoria Geral, dos coordenadores das comissões especiais, coordenadores das comissões ordinárias e da presidência. Na apresentação da presidência, a assessoria de comunicação integrada vai trazer aqui ao plenário a campanha preparada pela ética na arquitetura, uma breve apresentação, informação ao plenário para conhecimento prévio, né, dos colegas. Às 11 horas da manhã, teremos aqui a representante do UNOPS, né, do Escritório das Nações Unidas de Serviços para Projetos, cujo acordo, né, de cooperação técnica, né, foi aprovado na nossa plenária passada. Então, conforme combinamos, ela virá aqui para se dirigir ao plenário e assinarmos esse protocolo, né? Na sequência, a ordem do dia. Pela ordem regimental, eu vou propor aqui uma inversão do 7.2 com o 7.1. Né? O nosso regimento geral determina que pedidos de vistas têm sempre prioridade, né? Então, o primeiro item da pauta será, pela orientação do regimento, né, a devolução do pedido de vista do colega Renato Nunes sobre o projeto de deliberação plenária de apreciação de recurso interposto ao processo de fiscalização do CAU Minas. Protocolo SICAL é escrito, interessado, arquiteto e urbanista Maria de Fátima Bontempo, e a origem é da Comissão de Exercício Profissional. No item 7.2, a conclusão do mandato do nosso colega Zé Eduardo Tibiriçá, ouvidor-geral, que nos acompanhou nos últimos 3 anos, e cujo mandato expira no último dia desse mês, e o projeto de deliberação plenária para homologação da indicação da presidência do arquiteto e urbanista Roberto Simon, para ocupar essa função de ouvidor-geral do CAU Brasil. 7.3. Projeto de deliberação plenária para aprovação da resolução que dispõe sobre os procedimentos para aprovação dos atos administrativos do tipo resolução, deliberação e proposta de competência do CAU. Origem, a Comissão de Organização e Administração. 7.4, projeto de deliberação plenária para aprovação das diretrizes para reprogramação do Plano de Ação 2015, que tem por origem a Comissão de Planejamento e Finanças. 7.5, projeto de deliberação plenária para aprovação da resolução que regulamenta as competências e a composição da Comissão Eleitoral Nacional, também da Comissão de Organização e Administração. 7.6, projeto de deliberação plenária para aprovação da resolução de ressarcimento de valores pagos indevidamente por arquitetos e urbanistas ao CAU, que tem por origem a Comissão de Planejamento e Finanças. 7.7, projeto de deliberação plenária de julgamento de processo ético disciplinar número 177049 de 2014, da Comissão de Ética e Disciplina. 7.8, também julgamento de processo ético disciplinar número 211466 de 2015, também tem por origem a Comissão de Ética e Disciplina. 7.9, projeto de deliberação plenária que homologa registros de profissionais diplomados no exterior, interessada Maria Paula Dunel. Origem, Comissão de Ensino e Formação. Aí, uma solicitação, né, uma extra-pauta, é o projeto de deliberação plenária que aprova o memorando de entendimento entre o CAU Brasil e o Colégio de Arquitetos da Costa Rica. Origem, Comissão de Relações Internacionais. Um colega nosso do Rio de Janeiro esteve na Costa Rica
e levou em mão, né, a minuta do protocolo, que é igual aos anteriores que nós temos assinado, né, com outros países, e levou pessoalmente, apresentou ao plenário, né, do Colégio de Arquitetos da Costa Rica, que o aprovou. Então, eu acredito, como está nos mesmos termos de outros que já fizemos, né, e já tem esse aval também dos nossos colegas do Plenário Federal da Costa Rica, talvez pudéssemos tratar disso já nessa reunião. E, ontem, numa discussão que tivemos lá no CAU Brasil, surgiu uma proposta de um projeto de deliberação plenária que amplia o prazo para justificativa de ausência nas eleições de 2014, que eu também gostaria de submeter aos colegas do plenário. Há uma cerca de 10%, 10% a 15%, 10% a 15% da nossa corporação que não compareceu às urnas e não justificou até a data final, agora no início do mês, né? É um grupo muito grande, e nós temos uma discussão que precisa ser feita, e não foi feita nesse período que nós tivemos para justificativa também, sobre a dimensão da multa para os que não compareceram às eleições. Vejam, a multa para quem não comparece à eleição do presidente da República é de em torno de R$ 5. R$ 5. A multa que foi estabelecida, pelo entendimento que se deu à Lei 12.378, para quem não comparece às nossas eleições, é de uma anuidade, quer dizer, quase R$ 500, 100 vezes mais. Então, nos parece que há, vamos dizer, um desrespeito aí ao princípio constitucional da razoabilidade, não é? Então, foi do entendimento, né, dos colegas que participaram desse diálogo ontem, que seria positivo para o Conselho e para os colegas que nós nos concedêssemos um pouco mais de tempo para que reavaliássemos essa interpretação que foi feita da lei, né, e decidíssemos, ou por manter ou por alterar, mas ganhar algum tempo para evitar um confronto desnecessário, não é, sobre algo que, efetivamente, na comparação com as eleições gerais, parece um pouco exagerado, né, pelo menos dá essa impressão. Então, gostaríamos de ter esse tempo para ouvir a Comissão de Finanças, para ouvir a Comissão Eleitoral Nacional, e aí trazer ao plenário, com calma, nesse período, uma avaliação definitiva, né? Então, se os colegas aceitam, eu incluo esse item 7.11, né, como eu disse aqui, projeto de deliberação plenária que amplia o prazo para justificativa de ausência nas eleições de 2014. Depois, as comunicações dos conselheiros e assuntos de interesse geral e encerramento. Os colegas concordam com essa pauta, com essas duas inserções? Todos estão de acordo? Então, vamos trabalhar assim. É uma pauta um pouco extensa, mas vários itens dessa pauta são itens muito breves, né, muito ágeis, e eu acredito que será possível cumprir nesses dois dias, né. Então, agradeço muito a todos pelo bom entendimento, né, dos trabalhos aqui propostos, e, para que possamos ganhar tempo, vamos iniciar logo pelo item 4, né, a ata da 42ª plenária ordinária. Lembrando que, não sei se eu disse aqui, essa assinatura do acordo está prevista para as 11 da manhã. A professora Suelma estará aqui, então faremos uma breve interrupção nos trabalhos, ouviremos, né, daremos as boas-vindas, ouviremos essa senhora, e depois retomaremos, né, imediatamente. Tá bem? A ata já está disponível para pôr na tela. E eu consulto aos colegas que já leram a pauta se há alguma sugestão para o aperfeiçoamento da nossa ata, para que ela bem reflita as discussões da reunião passada. Colega Cássia. Só
em caráter de informação, que, inclusive, eu nem estive presente nessa reunião passada. Mas eu não acessei o Dropbox, eu olhei o que foi encaminhado, que foi mais rápido, pelo e-mail. E me parece que o final da ata ainda estava sem a formatação. Não sei se isso já foi feito. Me desculpa que eu não vi o final. Depois foi no Dropbox, então já está, né? Que estava em vermelho. Bom, na que eu tenho aqui à mão, ela termina na linha 252, né, com encerramento. Parece que sim, parece que está completa. Então tá. Obrigada, presidente. Algum dos colegas prefere prefere ter algum tempo para ler, ou podemos fechar esse ponto de pauta agora, imediatamente, pela ordem mesmo? Podemos? Alguma sugestão? Não? Podemos... sim, colega Lana. Não, na verdade, não é sugestão, é apenas correção. O nome do Napoleão aparece algumas vezes com o, em vez do acento circunflexo, o acento, o chapéuzinho, na linha 94, na linha 167. Estou vendo na 94. E na 193. 193, então. 94, 167 e 193. Então eu peço, por gentileza, né, que seja corrigido o nome do colega Napoleão. Alguma observação mais? Não? Podemos, então, considerar que a ata reflete, não é, o que foi discutido na plenária passada. Então, podemos fazer a aprovação pelo método simples, né? Os que estiverem de acordo permaneçam como estão. Ah, sim, temos lá? Temos. Então, vamos lá. Estrear o aparelhinho hoje. Os que estiverem de acordo digitam 1, sim. Os que discordarem digitam 2, não. Abstenções 3. Vamos aguardar um minutinho para o colega Luiz Afonso receber o dele. Um minutinho, já entra, eu abro o processo de votação, tá bem? Um minuto. Inovações, né? Só mais um instante. Pronto? Então, em regime de votação, por favor, digitam 1 os que concordarem, 2 os que não concordarem, e os que preferirem se abster, votam 3. Alagoas está ausente, Mato Grosso do Sul está ausente, Rondônia está ausente, Distrito Federal não vota, instituições de ensino está ausente. Então, concluída a votação, resultado, 18 sim, 5 abstenções, nenhum voto não, e com 4 ausências. Tá? Muito obrigado, então, aos colegas. E vamos, então, iniciar o próximo item de pauta. Os comunicados. Vou pedir licença aqui ao colega Nardelli, antes de iniciar os comunicados aqui pelo CEAL, e gostaria de pedir atenção um minutinho. É uma consulta que eu gostaria de fazer aqui ao plenário, né? Vou trazer uma breve informação e depois vou encaminhar uma consulta informal. Quando nós completamos o primeiro ano da existência do CAL, né, da gestão fundadora do CAL, e com êxito, né, depois de um desafio tão pesado que foi, né, aquele primeiro ano, nós, na comemoração do Dia do Arquiteto, nós mandamos fazer um distintivozinho de comemoração pelo primeiro ano de vida do CAL para os conselheiros fundadores, né? Então, é esse que os colegas veem aqui, né, na minha lapela, na lapela de alguns dos nossos que estiveram aqui, principalmente os que estiveram aqui na gestão passada, né? E fizemos esse folheado a ouro, e depois resolvemos fazer também para os conselheiros estaduais, que foi o segundo lote de posses, né? A primeira posse foi dos conselheiros federais, então receberam esse dourado aqui, e fizemos um de ouro branco, que foi distribuído para os conselheiros estaduais, né?
Na época, era para ser cal/BR, e havíamos acertado para fazer com 2 centímetros. Né? Depois nos informaram que o /BR, né, ficava muito longo e ele girava muito. Né? Eu falei, não, então tiro o /BR. Né? Tiraram o /BR, só que mantiveram os 2 centímetros, então ficou muito grande. Né? O que, na primeira gestão, foi até bom, porque virou um outdoor aqui, né, para divulgar o nosso conselho. Né? Ficou um pouco grande, mas tudo bem, cumpriu. E é uma recordação, né, para os colegas que participaram daquele desafio inicial. Bem, agora nós mandamos fazer 3 ou 4 peças até encontrar uma empresa que fizesse direito. Né? Então, nós fizemos aqui uma peça mais definitiva e num tamanho mais adequado, assim, para usarmos. Né? E há uma dúvida muito forte aqui, se nós fazemos em ouro amarelo ou em ouro branco. Eu, particularmente, gosto mais do ouro branco. Né? Mas, diante das dúvidas que apareceram, eu resolvi trazer, então, passar pelo plenário aqui e mais... No final da tarde, em algum momento, nós, então, decidiremos conjuntamente, né, se a logomarca do CAL será em ouro branco, essa definitiva aqui, até que façamos alguma modificação nessa logomarca, se seria em ouro branco ou em ouro amarelo. Eu vou distribuir aqui, os colegas olham com calma, anotam aí, e mais tarde nós fazemos, então, uma votação. Está bem assim? Né? Eu, como só vou votar em caso de empate, eu já deixo aqui a minha preferência pelo ouro branco, né? Mas os colegas que decidem, tá bem? É, para influenciar um pouco o voto. Tá bem, eu vou passar aqui, peço que os colegas olhem, acho que esse está bem feitinho, acho que seria bom, e aí faríamos para nós, para os conselheiros, e mandaríamos, né, o projetinho para os conselhos estaduais fazerem também, distribuírem para os arquitetos e etc., tá bem? Então, vamos lá. Obrigado, Nardelli. Podemos iniciar, então, a fala pelo representante do CEAL. Colega Nardelli. Bom dia, colegas. Bom dia, presidente. Bom dia, mesa. Bom dia, conselheiros. Eu tenho preferência por ouro branco. Se eu puder, eu não voto, mas... Os informes aqui do CEAL, então, são os seguintes. Nós realizamos, a semana passada, mais uma reunião itinerante do CEAL-BR, e dessa vez nós nos reunimos em Manaus. E dessa vez também aconteceu uma coisa muito interessante. Um colega da reunião do CEAL, que aconteceu em Salvador, esteve presente também para levar uma sugestão, motivado por aquela nossa reunião em Salvador, para levar uma sugestão a respeito da questão do software, né, que é um assunto que nos toca diretamente e que, eventualmente, mais adiante, a gente pode conversar a respeito. Eu achei isso muito interessante, porque mostra, né, realmente a importância da gente tentar integrar todo esse país gigantesco, né, que nós vemos aqui em torno dessa mesa, com tanta diversidade, saindo um pouco desse eixo Rio, São Paulo, Brasília, eu acho que é uma coisa que realmente está sendo interessante. E tivemos uma acolhida muito boa lá em Manaus, inclusive com a oportunidade de visitar aquele fantástico teatro que tem lá, assistindo a um concerto do Villa-Lobos, maravilhoso, com todos os sons da floresta que nos rodeava. Bom, objetivamente, falando sobre os assuntos discutidos, particularmente, nós deliberamos sobre aquela planilha que havia sido montada aqui para revisão e divulgação da tabela de honorários, que depois de algum debate foi aprovado a agenda proposta ali, não é? Que nos parece da maior importância nesse esforço de valorização da nossa profissão. E também uma nova estrutura para aquele seminário sobre contratação de projetos através de concurso público. Então, nós estamos, inclusive, agora cogitando, vou ver agora mais adiante aí com a Daniela, a possibilidade de a gente mudar a data. Nós tínhamos previsto inicialmente para 21 de agosto, mas está muito em cima para organizar um seminário internacional. Talvez a gente passe para outubro, não é isso? Até porque tem que fazer licitações para contratações e tal, além dos contatos que nós temos que fazer. Mas, basicamente, a estrutura
ficou sendo de 3 palestras pela manhã, com uma mesa redonda fechando amanhã, e 3 palestras à tarde, com uma mesa redonda fechando à tarde. Né? Nós vamos convidar representantes da Colômbia, França e Estados Unidos para falarem sobre as suas experiências, e vamos levar também representantes brasileiros aqui para falar um pouco, dar um panorama geral do que nós estamos vivendo no quadro de contratação de projeto, que isso quer dizer Lei 8666, o RDC e o PL, que está andando por aí, não é? Nós precisamos também conversar um pouco sobre ele. E uma apresentação específica sobre o concurso público no Brasil, o que nós temos hoje, como ele é feito, quem faz, né, como se decidem as coisas e tal. E tentando ver aí os aspectos positivos e negativos que precisariam ser resolvidos. E, à tarde, entre uma palestra internacional e outra, a ideia é levar um representante ou do TCU ou da própria associação com quem nós estamos, nesse momento, conversando, ou, eventualmente, do Ministério Público, falando um pouco do outro lado, né? Quer dizer, como é que eles enxergam este processo todo e que poderíamos melhorar, enfim, ajustar para uma eventual definição até na lei, né, de como se faz essa contratação para o concurso público. Os debates foram bastante acalorados, como deveriam ser, mas acho que chegamos, enfim, a uma estrutura que agora nós podemos encaminhar dentro dos rituais aqui de contratação do CAU e da maneira de proceder, não é, da melhor forma, com transparência. Então, acho que basicamente é isso. Abordamos outros temas, alguns que serão até abordados aqui, e eu acho que, quando na oportunidade, a gente volta a se manifestar. Okay? É isso aí. Bom dia a todos. Bom trabalho. Obrigado, colega Nardelli. Convido o nosso colega Tibiriçá, nosso ouvidor-geral, também para seu comunicado, né, sua informação. Bom dia a todos, amigos. Eu me acostumei, nesses anos, a vir aqui nesta casa, neste momento, fazer um relato das coisas que a ouvidoria estava desenvolvendo e com apoio intenso de vocês em todos os momentos. E, realmente, a ouvidoria preparou um relatório completo sobre esses 3 anos de gestão, com os números de atendimento, a classificação e a qualificação de cada um deles. Mas eu confesso para vocês que eu vou deixar esse relatório pronto para que o nosso futuro ouvidor possa colocar no ar e disponibilizar para vocês, porque hoje realmente eu queria conversar com os meus amigos desta casa. Eu me sinto imensamente feliz de ter trabalhado com vocês esses anos todos. Eu me senti realmente homenageado por vocês, pelo carinho de vocês, pelo apoio de vocês. Foi com uma alegria muito grande que eu convivi esses anos com vocês, escutando as colaborações que vocês tinham, as críticas. Enfim, vocês foram um estímulo enorme a tudo que a ouvidoria conseguiu fazer. Eu vou pedir licença para vocês para não citar nomes, porque eu seria injusto. Tantos foram os amigos e as pessoas que me ajudaram. Mas eu não poderia deixar de agradecer especialmente ao meu querido amigo Haroldo, companheiro antigo, em que eu desenvolvi uma admiração e uma amizade enorme pelo carinho com que o Haroldo se dedica às causas dos arquitetos, pela profundidade com que ele aborda os problemas, pela dedicação com que ele se envolve com os nossos problemas dos arquitetos. Então, eu realmente queria, no nome do Haroldo, na pessoa do Haroldo, deixar aqui esse carinho que eu tenho por vocês todos, que tanto me ajudaram. Eu não gosto de despedidas, e também acho que a gente tem que festejar as ideias. Eu estou feliz porque o nome que vai, provavelmente, merecer o apoio de vocês, certamente, é um nome que também tem um carinho muito grande. Entusiasmado com as nossas proposições, se envolveu
bastante no desenvolvimento do projeto da rede integrada de atendimento à RIA. Então, isso me dá uma tranquilidade de que as ideias vão continuar, porque elas é que valem a pena, é por elas que a gente se dedica, é pelas ideias que a gente se move. Elas é que são importantes, não são as pessoas, não são os nomes. Então, eu estou muito feliz. Eu quero agradecer a todos os colegas, companheiros de trabalho do CAU, que ajudaram a ouvidoria a fazer o que fez. Quero agradecer, e aí vou pedir licença para citar novamente nomes, o Avantuir, a Vanessa e o Gustavo, que foram companheiros na ouvidoria e que se dedicaram também profundamente a atingir os objetivos fixados por vocês. Mas quero deixar aqui um profundo agradecimento. Vocês têm a certeza que cada um de vocês tem em mim um amigo disposto a estar com vocês, ajudar no que vocês precisarem, no que vocês consideram importante. E quero festejar com vocês a renovação e a festa das ideias, que são elas que devem evoluir. E agradecer a todos vocês. Muito obrigado, gente. Bem, então, temos que fazer um breve intervalo aqui na nossa sequência, né, para registrar realmente o nosso agradecimento, né, a dedicação do colega Tibiriçá, nesses 3 anos, né, que vamos completar agora no final do mês, de trabalho conjunto aqui no CAU. Eu já tive na plenária do CAU São Paulo, da qual participei na semana passada, eu tive a oportunidade já de enfatizar, né, essa a admiração, o respeito e a... enfim, o nível de agradecimento, né, que eu tenho que prestar ao colega Tibiriçá por esse período de trabalho aqui, não só por esse período de trabalho. Eu conheci o Zé Tibiriçá em 1997, né, quando entrei nessa, vamos dizer, para a linha de frente, né, dessa luta pela criação do nosso conselho. Né, e desde então, sempre, o Tibiriçá se revelou um sujeito assim, muito forte nas suas determinações, né, no seu entendimento, e, ao mesmo tempo, flexível, né, para ouvir, para ponderar, para buscar o entendimento. E foi o Tibiriçá uma das personagens, assim, um dos personagens mais importantes, né, no processo pela criação do nosso conselho, justamente por essas qualidades extremas que ele tem e revestidas assim, de uma educação, de uma nobreza que o acompanha, né, em todos os seus movimentos e no diálogo, seja com os que concordam, seja com os que discordam. Não é? Então, quando nós intencionamos, né, criar a ouvidoria, né, já no primeiro ano, né, para ter, vamos dizer, para complementar, não é, esse controle externo assim, do nosso conselho, quer dizer, eu mesmo me dediquei muito, né, à elaboração da resolução que foi aprovada aqui pelo plenário, né, definindo, né, um nível de independência e para o ouvidor, né, e as exigências, não é, que deveriam presidir, né, a indicação desse ouvidor, né, que não tivesse, bom, que tivesse uma reputação acima de qualquer crítica, não é, que tivesse um bom tempo de experiência, né, na profissão, pelo menos 20 anos, não é, que não tivesse sido candidato nas eleições anteriores, independente de ter ganho ou não ter ganho, não é, para que não houvesse nenhum tipo de comprometimento e tudo, e por aí. E me recordo muito bem, no dia que eu trouxe o nome do Tibiriçá ao plenário, né, a reação positiva, né, dos que o conheciam, naturalmente, né, os que não conheciam não podiam, não tinham tido ainda essa oportunidade de conviver com ele, né, mas uma reação imediata, assim, pela propriedade, né, da indicação, e o plenário também homologou. E o colega Tibiriçá,
atuou com independência nesses 3 anos, sempre numa atitude proativa, mas muito firme e dura nas suas recomendações à presidência e às demais instâncias aqui do Conselho. E para mim, vamos dizer, eu confesso, né, no momento que, vamos dizer, acordei para a realidade de que estava terminando o mandato dele, né, o terceiro ano, fiquei tentado a propor ao plenário até uma possibilidade de alterar a resolução para que pudesse ser reconduzido mais algumas vezes, né? Mas, vamos dizer, em respeito ao que o próprio Tibiriçá comentou agora, mantivemos, né? Quer dizer, temos que respeitar as regras que nós mesmos criamos, e eu já sei que o Tibiriçá vai continuar colaborando conosco, vai continuar trabalhando muito próximo a nós, e ainda vamos contar com seu aconselhamento, com sua presença marcante e polida, enfim, é um companheiro formidável. Realmente, eu acho que vamos dizer, foi um momento de boa inspiração, né? Se eu mereço algum elogio aí nesse período, nesses 3 anos e meio dessa tarefa aqui, de fato, foi esse elogio seria pela indicação do colega Tibiriçá, de ter proporcionado a todos nós a convivência com o Zé Eduardo Tibiriçá. Então, eu te agradeço muito, Zé, mais uma vez, por tudo que você tem feito e que vai fazer ainda, porque eu tenho certeza. Tá bom? Muito obrigado a você, mais uma vez. Tá? E vamos em frente. Comissões especiais. Eu convido o colega Wellington, da CPP, para iniciar os informes das comissões especiais, né? Por favor, Wellington. Bom dia a todos, conselheiros, arquitetos. Nós estivemos em Alagoas para tratar sobre o nosso seminário, né? De assistentes à técnica em arquitetura, e nos reunimos com a Associação dos Municípios de Alagoas. Ele abrange aproximadamente 80% dos prefeitos de Alagoas, né, e que eles têm um interesse em participar do nosso seminário, que vai ser no dia 3 de agosto, e a ideia, né, é que nós fôssemos levar os convites em uma reunião dos prefeitos, que é uma segunda-feira, talvez em julho. E também eles propuseram que eles vão transferir a reunião dos prefeitos, né, para o seminário, que o nosso seminário nós fizemos, colocamos a data no dia 4, né, na segunda-feira. E é o dia da reunião deles, dos prefeitos lá da AMA. Então, eles vão passar a reunião dos prefeitos da AMA para o seminário. Então, vai ter uma grande quantidade de prefeitos, né, no nosso seminário. E também nós tivemos em várias secretarias em Alagoas. Tivemos na Secretaria de Habitação, tivemos na Secretaria de Infraestrutura, em que os arquitetos estão muito motivados também em participar. A ideia é essa, ter prefeitos e arquitetos na reunião, onde que nós vamos tratar a importância de um arquiteto nos municípios, né? E essa vai ser o primeiro seminário. A ideia é disseminar mais um pouco no Brasil, nos estados, a valorização do arquiteto para o desenvolvimento do município, a importância dele no desenvolvimento dos municípios. Nós também analisamos, foram os trabalhos do edital, né, que foram
na modalidade de assistência técnica habitacional de interesse social, no que cabia a CPP, e nós foram apresentadas 28 propostas nessa modalidade, e dessas 28, nós sugerimos, que ficou pelo Conselho Diretor a aprovação, né, nós sugerimos 4, né, 4 trabalhos. E agradecido também que os 4 trabalhos foram contemplados pelo Conselho Diretor. Nós tivemos também a presença da assessora especial Cristina Evelise na nossa reunião, em que deu uma colaboração também na sugestão dos trabalhos para o Conselho Diretor. Sim, muito obrigado. Obrigado, colega Wellington. Até na oportunidade da fala do Zé Wellington, do Wellington aqui nessa, ele citou aqui a nossa assessora Cristina Evelise, eu gostaria de apresentá-la, né, aos que não conhecem, né, a colega Cristina, ela foi presidente do IAB da Paraíba, foi presidente do CAU da Paraíba, e é representante do Brasil no Conselho Internacional dos Arquitetos de Língua Portuguesa, com voto, né, colegiado do qual nós participamos também, o CAU Brasil, sem voto, né, como observadores, né. E a colega Cristina desenvolveu, ela participou da gestão fundadora do CAU, né, como presidente do CAU Paraíba, e desenvolveu um trabalho muito admirado por todos, né, o CAU Paraíba fazia parte dos CAU básicos, né, dependia, né, do apoio, dependia do fundo de apoio também, e em um ano ela conseguiu ultrapassar ela e os colegas conselheiros da Paraíba, pelo seu trabalho e operosidade, conseguiram superar, ultrapassar, né, em arrecadação os dois CAU que estavam à frente dela, e em apenas um ano passar a ser um CAU autossuficiente. Foi o primeiro também a implantar um processo de fiscalização, que acabou refletindo na própria arrecadação, né. A Cristina Evelise é muito reconhecida, assim, pela sua aplicação e determinação, né, para realizar, né, é uma realizadora de fato, uma pessoa que quando toma uma tarefa para fazer, vai até o fim, sem medir tempo e horário, e uma pessoa que eu aprendi, que eu admirei muito, né, durante esses 3 anos, vim a conhecê-la, de fato, nesses 3 anos, já a conhecia antes, né, no Instituto de Arquitetos do Brasil, mas a uma certa distância, ela até fazia oposição, era do grupo de oposição, né, mas uma oposição extremamente digna e leal, né, e nesse período eu realmente trabalhamos junto, e eu fiquei muito impressionado, assim, de repente houve essa oportunidade dela estar conosco aqui, nos auxiliar por algum tempo, né. E nesse quase um mês que ela está conosco, já tem me liberado, assim, extremamente, né, por resolver coisas que estavam pendentes, que estavam dependentes, e já estando encaminhadas. Então, gostaria de, aos que não conhecem, eu peço que a Cristina se levante, né, ali, para os que não a conhecem, né, eu apresentá-los. Eu acredito que a maior parte dos colegas aqui já tem conhecimento. E acima de tudo isso, é uma arquiteta extremamente competente, né, vive da profissão também há muitos anos, e até pouco tempo trabalhava para o Ministério Público da Paraíba, tem também uma boa relação que tá transferida para cá, vamos dizer, no diálogo que nós estamos iniciando com o Ministério Público aqui em Brasília também. Então, estão apresentados aqui a colega Cristina. Muito obrigado, viu, Cristina, por ter aceito o convite, viu, mais uma vez. E sendo uma ex-presidente, e nessa gestão já declaramos, né, quando eu encaminhei para os colegas a proposta para essa gestão, não é, de consolidar essa inter-relação, né, com os CAU estaduais, a presença da colega Cristina como ex-presidente, assim como do colega Raquelson como ex-presidente estadual também, nos facilita muito compreender as necessidades dos estados, o entendimento que eles dão às nossas resoluções, e a facilitar, né, essa aproximação fraterna, né, com os CAU estaduais, para que possamos trabalhar em conjunto como deve ser, né. Então,
Agradeço a Cristina e ao Raquelson também. E vamos, então, adiante. Agradeço ao Wellington por ter dado essa oportunidade aqui de apresentar mais essa colaboradora, né, do CAL. Convido o colega Luiz Afonso, da Comissão de Comissão Eleitoral Nacional, para sua informação. Bom dia. Bom dia a todos. Bom dia a todos. Presidente, a comissão trabalhou e fez algumas deliberações que foram encaminhadas à presidência e lembrar que dia 22 de julho nós teremos um encontro, já está marcado, um encontro da Comissão Eleitoral Nacional com os conselheiros federais. É um dia antes da plenária e são para discutir 5 pontos estratégicos sobre o regimento eleitoral. Então, isso nós vamos reunir depois desse esse processo do seminário legislativo. Eu vou tentar reunir com a comissão agora meio-dia para a gente ver uma data, porque nós temos que fazer a pauta para o dia 22. Vai ser uma reunião formal, mas vai ser uma reunião para discutir os 5 pontos estratégicos que foram o que vieram de contribuições dos estados e dos conselheiros. Então, esses 5 pontos foram simplesmente 5 pontos que foram o tempo todo, as contribuições foram nesses 5 pontos. Então, é isso que a gente vai tentar reunir meio-dia para ver qual é o dia melhor para a gente fazer a nossa reunião, para fazer a pauta do encontro de julho, que é um dia antes da plenária, até porque eu conversei com vários colegas nossos e acharam bom que fosse em julho, porque tem um grande número que são professores, em julho estão de férias, então poderiam se dispor, né? Não teria o problema de vir a Brasília para esse encontro. Somente isso, presidente. Muito obrigado, Luiz Afonso. Convido a colega presidente Haroldo. Pois não? Uma informaçãozinha. Eu esperava no relato um pouquinho mais de informação sobre o trabalho da comissão. E aí o conselheiro fala que houve deliberações que encaminhou ao presidente. A gente pode saber ou ter alguma informação sobre essas deliberações? Naturalmente, eu posso. Vou procurar vê-las e informo o plenário, então. Tá bem? Tá bom. Tá ok. Obrigado. Peço que a Daniela separe, então, os encaminhamentos, né, da Comissão Eleitoral Nacional. Presidente, só uma outra informação, é que tem esses processos de justificação de votos, né? Uhum. Sobre quem não votou, como o senhor botou hoje em pauta aí, nós vamos ter que ver se hoje a gente vai adiar, ou porque a comissão eleitoral pela lei é que vai ter que analisar esses processos de quem não votou, a justificativa, e sobre o problema de multa e tudo. Entendeu? Exato. O objetivo, como eu citei antes, é a gente ter tempo para não analisar isso no afogado, né? E analisar com calma e tomar, vamos dizer, uma decisão bastante segura, né, para enfrentar, né, a discussão que vai se seguir, né. Obrigado, Ronaldo. Colega Lana, o relato da Comissão de Política Urbana. Sim. Bom dia a todos. A Comissão de Política Urbana, nessa última reunião, nós tivemos algumas questões importantes que devem ser destacadas. Primeiro, a gente discutiu como que nós vamos proceder a partir do momento que a gente não tiver mais ou que tiver poucos projetos de lei para serem analisados. Quando a gente entrou, a gente tinha 29 projetos de lei, do qual 27 projetos de lei sobre questões urbanas e ambientais, a maioria que trabalha com modificação do Estatuto da Cidade, inclusive. Nós já analisamos 19 projetos, faltam 8 projetos para serem analisados. E nós pedimos, então, encaminhamos à presidência, pedindo que a assessoria parlamentar faça um levantamento para a gente, tanto na Câmara Federal como no Senado, quem são os senadores ou os deputados federais que são arquitetos,
para que a gente possa estar entrando em contato e estar trabalhando uma política mais próxima, inclusive no entendimento da legislação, assessorando tecnicamente, assim como assessores que são arquitetos de deputados. A gente já tem os deputados, que já foi feita uma relação dos deputados, mas os assessores ainda está sendo feito o levantamento. Nesse sentido, ainda dentro da análise anterior, quando a gente pegou a comissão e analisou o que tinha vindo da reunião anterior, da comissão anterior, nós definimos que uma das prioridades seria realizar o seminário anual que regularmente estava proposto. Em virtude de uma série de questões, de toda a renovação da equipe, que ficou apenas a conselheira Cássia, nós analisamos, e também em função dessa missão especial que a gente teve no Acre, no último dia 27, do incentivo às comissões estaduais para implantar as comissões no seu âmbito. Nós teremos uma reunião em outubro, em Goiânia, na Comissão de Goiânia, já houve até indicação do presidente para que a gente faça no Rio de Janeiro também. Então, a gente achou que, nesse momento, seria mais oportuno a gente estar estreitando esses laços com as comissões dos estados, e o seminário a gente prorrogou para março do ano que vem, esse seminário nacional das comissões de política urbana e ambiental, com uma pauta sempre muito clara, que é essa questão das legislações que afeta principalmente os planos diretores, né, o Estatuto da Cidade e as leis ambientais, que nós temos sofrido com esses processos, nos processos de urbanização. Bom, nós temos também a missão que foi do Acre, que foi extremamente oportuna. Nós tivemos todo o apoio da equipe do Conselho, do CAUBR, do pessoal do Júlio, do pessoal da imprensa. Nós fomos muito bem recebidos pela imprensa. Nós chegamos lá, tinham todas as televisões, todos os jornais. Nós fizemos uma visita de manhã, principalmente nas áreas mais afetadas. No final da manhã, nós tivemos uma reunião com o secretário do Estado de Planejamento e com a vice-governadora e com a primeira-dama, que é arquiteta também. E foi uma reunião extremamente importante para estabelecer uma relação mais próxima do Conselho local, do Conselho do Cauacre, com o governo, apesar de que já tem uma relação, porque tanto o secretário como a primeira-dama, eles já fazem parte desse rol de profissionais, né? Mas foi solicitado a gente, inclusive, que a gente possa fazer intervenções junto a programas como Minha Casa Minha Vida, porque são programas que são extremamente fechados e que não olham os projetos, assim como os orçamentos, eles são fechados e eles não olham para as especificidades. Por exemplo, no Acre, ou em áreas amazônicas, alagadiças, que as construções não podem estar obrigatoriamente coladas no solo, que elas têm que ter um outro aspecto construtivo e que, quando esse projeto maior é pensado, não olha essas especificidades dos locais. À tarde, nós tivemos uma reunião também com o secretário de Planejamento e o secretário do Meio Ambiente do município, juntamente com o prefeito, e, à noite, nós tivemos um grande debate. Eu vou concluir, já vi que passou meu tempo. Bom, enfim, nós analisamos, na última comissão, três projetos de lei, sendo que um deles foi extremamente debatido, porque trata de telhado verde. Os outros dois são projetos de lei que tratam de modificações do Estatuto da Cidade, que, geralmente, nós temos uma postura de remeter, não uma modificação, porque começa a inchar muito o Estatuto da Cidade, e isso tem que ser remetido para os planos diretores, certo? Mas, na questão do telhado verde, cabe destacar que essas tecnologias, como telhado verde, biovaletas, alagados construídos, são extremamente pertinentes, mas eles devem ser analisados caso a caso. Então, não cabe uma legislação tão
tão grande, porque eles vão depender muito das questões ambientais locais para serem analisados. E são tecnologias, como qualquer tecnologia, que tem custo na implantação e um custo alto de manutenção, que geralmente os projetos de lei não consideram esse custo de manutenção. E o nosso grande medo de incentivar, como estava no projeto de lei, determinadas tecnologias, é que a gente vai criar zonas áridas nos telhados. Então, a falta de manutenção dessas tecnologias é um problema que, a médio e curto prazo, vai gerar grandes problemas para as cidades. Certo? Então, foi isso a nossa contribuição nessa última reunião. Obrigada. Muito obrigado, Lana. Alguma coisa? Sim. Pois não? Diga, Lana. É porque é importante mesmo. Bom, mais um projeto que a gente concluiu, um processo que a gente concluiu, e esse eu peço licença ao presidente, pelas polêmicas que foram geradas quando eu entrei aqui, e eu não conhecia, então eu peço licença ao presidente para ler, é curtinho, que é o processo Quitandinha, que a gente encerrou de vez essa, vamos dizer assim, esse capítulo da nossa história, né? Então, eu peço licença ao presidente para ler, porque eu acho importante para a gente não ficar depois perguntando novamente, todo mundo fica sabendo o que ocorreu, tá certo? Então, eu vou ler, presidente, rapidinho. Então, quem fez o relato foi a conselheira Cássia, é um processo muito longo, uma caixa enorme, enfim, vamos lá. Prezada coordenadora, conselheira da CEPUA, considerando a mudança ocorrida dos integrantes dessa comissão, a maioria, inclusive, em seu primeiro mandato de conselheiro federal, entendeu-se como necessário um breve histórico ou para melhor esclarecimento e contextualização do assunto a ser abordado, ou seja, o convênio realizado entre o CAU-BR e o EAB Direção Nacional. Este convênio, estabelecido em 28 de dezembro de 2012, é fruto do projeto proposto pela Comissão de Política Urbana e Ambiental, CEPUA-CAU-BR, devidamente constante em seu plano de ação e metas para o exercício de 2012, intitulado Seminário Nacional de Política Urbana e, posteriormente, denominado Quitandinha mais 50. Processo esse que retornou a essa comissão nesse momento, legalmente organizado, propiciando sua finalização. Contudo, cabe lembrar que houve atropelos que marcaram toda a sua trajetória, seja para se firmar o convênio, bem como o acompanhamento de sua execução e as prestações de contas, resultando em inúmeros conflitos e dificuldades, próprios, talvez, da falta de experiência das instituições parceiras, claramente verificados ao longo da documentação integrante dos 4 volumes, composto de 882 páginas, o que resultou em um desgaste desnecessário ao longo do tempo, despendido na obtenção de documentos para a finalização da prestação de contas, alguns, inclusive, enviados posteriormente à data limite, que já havia sido adiada por solicitação do próprio conveniente. Pelas razões expostas, em 15 de dezembro de 2014, a CEPUA-CAU-BR, através de seu coordenador, conselheiro Paulo Ormindo, memorando CAU-BR 011-2014, solicita à presidência do CAU-BR o encaminhamento do processo 119-2012, assessoria jurídica para manifestação quanto à legalidade diante dos fatos e atos praticados com a intenção de melhor respaldar o seu parecer final. Este documento, encaminhado à CEPUA em 8 de abril de 2015, conclui pela regularidade jurídica, o que nos deixa seguros e tranquilos para aprovar e dar por finalizado o convênio estabelecido. Certamente, essa experiência foi importante para que os próximos convênios possam ser estabelecidos em tempo hábil, com propostas claramente fundamentadas, em que se estabeleçam objetivos e contrapartidas, tanto para o conveniente quanto para o concedente. Era o que tinha a relatar. Brasília, 10 de junho de 2015, conselheira Ana Cássia M. Abdala Bernardino, conselheira federal, relatora. Muito obrigado, Lana. Eu vou encaminhar também essa informação para o para outra parte do convênio, né, para que tenham conhecimento. Né? Uhum. Eu acompanhei de perto também e acho que houve realmente várias incompreensões e desnecessárias discussões, como aí mesmo tá registrado. Né? E agradeço muito pela conclusão, né, dessa discussão. Presidente, permite uma parte sobre o telhado verde? Pois não, colega. Então, porque a questão do telhado verde me parece importante da gente discutir um pouco mais quando for oportuno,
Considerando também o seguinte, os americanos têm um termo muito bom chamado greenwash, não é, para definir essa questão do esse voluntarismo pela sustentabilidade, que às vezes produz exatamente o efeito oposto. Uma das considerações que a gente deve fazer com relação a essas providências que podem melhorar o meio ambiente, etc., é justamente o consumo de carbono que as ações demandam. Não é? Quando se faz um telhado verde, o resultado é verde. Porém, não é, a ação de fazer o telhado verde, considerando o custo da produção, os materiais envolvidos, o consumo de carbono para a produção desses materiais, o transporte da fábrica até a obra, a aplicação e a necessária renovação de tudo isso a cada pelo menos 5 anos, etc., ele acaba produzindo efeito exatamente oposto àquele desejado quando se pensa em telhado verde, né? Então, acho que isso é uma coisa que sempre deve ser pensada quando se fala nesse assunto. Obrigado, Nardelli. Bom, nós vamos realizar um seminário legislativo e, no bloco de política urbana, esse assunto certamente vai estar pautado, vai se poder discutir com a profundidade requerida, né? Vamos às comissões ordinárias. Eu agradeço, então, aos colegas coordenadores das comissões especiais e iniciamos pela Comissão de Ética e Disciplina. Ah, desculpe, perdão. É que eu estou preocupado aqui com o tempo. Desculpe, eu já tinha marcado como se você tivesse falado. Comissão de Relações Internacionais, por favor. Bom dia a todos. Na nossa última reunião, pode passar, nós trabalhamos em cima dos... Relembrando para o nosso plano de ação, né, nós trabalhamos... O primeiro ponto, eu vou detalhar mais na segunda parte do relato, essa visita. Nós trabalhamos, no ponto 2, a questão do Mercosul, os problemas que têm ocorrido, né, no CIAN, né, já que o CONFEA não nos tem chamado para as reuniões da coordenação executiva, sobretudo essa última que ocorreu em São Paulo, em maio. Né, nós discutimos os impactos disso tudo e definimos para retomar esse ofícios, né, enviar ofícios para o Itamaraty e para o CONFEA, para lembrá-los, né, que o CONFEA não representa mais o interesse da arquitetura do Brasil. Né, então, nós estamos retomando essa posição e entrando em contato com os outros países, né, com os arquitetos dos outros países, para mostrar o que tem acontecido aqui no Brasil. Em relação ao IA, o conselheiro Jandô nos colocou a par tudo dos últimos desenvolvimentos da organização, a questão da localização, o concurso para a imagem do Congresso, a organização das comissões. Em relação ao quarto ponto, o acordo com Portugal, né, nós fechamos e enviamos a minuta de aditivo do acordo com a Ordem dos Arquitetos de Portugal. Né, isso deverá ser trazido na próxima plenária, caso eles aprovem nesse período. Né. Em relação ao quinto ponto, que nós retomamos, né, foi feliz essa retomada do contato com a FAPA, né, e em breve a assinatura de memorando de entendimento com a FAPA. E também decidimos por fazer estudos, né, com a assessoria está fazendo estudos para trazer isso na próxima reunião, para estudarmos esse acordo com a Colômbia e com o Peru, países da América do Sul, que não estão no Mercosul, mas nós entendemos que tem um fluxo grande, inclusive com uma sugestão do CEAL. Né. Em relação ao segundo, eu queria dar mais destaque ao primeiro ponto, que foi essa visita que nós fizemos aos Estados Unidos, eu e a assessora especial Mirna Lobo, né, nós fomos convidados por esse encontro geral do Acordo de Canberra, e aproveitamos a oportunidade, chegamos alguns dias antes, e fizemos reuniões com os três institutos americanos, três organizações americanas, em Washington. Pode passar. Que são o EAA, né, que é o Instituto de Arquitetos Americanos, NCARB, que é o que registra os arquitetos, o que confere o registro para os arquitetos, e o NAAB, que é a associação, a organização que acredita os cursos de arquitetura e urbanismo. Então, nós fomos lá com o intuito de discutir esses programas especificamente. Né. Então, no EAA, o dia foi tomado justamente, nós fomos recebidos, né, pelo Grupo de Educação Continuada do IAB, do EAA, que é um grupo que reúne vários arquitetos dos Estados Unidos inteiros e que comanda, né, gere esse processo. Então, foram tiradas várias dúvidas sobre como é a educação continuada nos Estados Unidos. Esse programa foi estabelecido há 25 anos atrás, né, 22 anos atrás, e nós discutimos todo como é que ele é operado, todo o processo, foi a manhã quase inteira sobre isso. Né.
À tarde, nós nos reunimos com um grupo de pesquisa, é um grupo que é o braço do EAE, que faz pesquisas de mercado para os arquitetos, né, ou seja, mercado da construção civil, flutuações, tendências na economia, tudo isso, né, e também dos materiais em si. Né. Então, isso foi uma coisa muito importante. E depois discutimos mais dois programas, né, que foi o Knowledge Community, a comunidade de conhecimento, que é justamente essa abertura do site do EAE para os arquitetos, o fórum que eles criam e tudo mais. Né. E também esse programa de assistência ao projeto, que é uma espécie de workshops que eles fazem em comunidades carentes. Né. O segundo dia, pode passar, foi dedicado ao NCARB. Né, o NCARB, como eu falei, é o órgão que registra os arquitetos dos Estados Unidos, né, que harmoniza as condições de registro dos arquitetos nos diferentes estados. E lá nós discutimos. Eles fizeram uma explanação geral sobre o NCARB, sobre o processo de licenciamento nos Estados Unidos. Nós apresentamos o CAL-BR, né, a Mirna Lobo apresentou todo o sistema do CICAL e tudo, eles ficaram muito ficaram encantados com o que nós conseguimos aqui. Né. Nos falaram também da questão dos exames, esse IDP, que é a residência técnica, ou podemos dizer a experiência assistida, é aquele período que os arquitetos têm que cumprir trabalhando com outros arquitetos, né, antes de receber a sua carteira, né, como é que é esse estágio, como é que ele é operado. Então, foi uma tarde muito rica. E, por fim, o programa também de educação continuada do NCARB, que os arquitetos também têm que manter, todo ano, uma série de tarefas que eles têm que fazer para manter o seu registro. Né. Por fim, o terceiro dia, amanhã, o terceiro dia, foi dedicado ao NAAB, né, que é a associação que acredita os cursos de arquitetura e urbanismo nos Estados Unidos. E no NAAB, nós apresentamos o anteprojeto do sistema de acreditação do CAL-BR, que ainda está em estudos, né, e foi muito rico, porque foi a manhã toda recebendo comentários, sugestões do NAAB. Né. Estão algumas elencadas aí, mas nós temos um relatório completo disso, né, com todos esses, para poder estar à disposição de vocês, com todas essas sugestões, tudo que foi discutido. Né. Em Boston, para passar a próxima, nós participamos do Acordo de Canberra, que é esse acordo que foi celebrado em 2008 e reúne 10 países que estão buscando reconhecimento mútuo da equivalência dos seus processos de acreditação. Ou seja, não é que os arquitetos passem a trabalhar em outro país, mas uma instituição acredita, reconhece que um curso acreditado por outra instituição tem o mesmo valor que o seu. Né? Bom, já estou quase terminando. Foram esses países que participaram, né? México, Austrália, Canadá, Comunidade Britânica, Coreia do Sul, Estados Unidos, China, Inglaterra, Japão e África do Sul. Com essas são as instituições de acreditação desses países. E os membros observadores, América Central, Espanha, Hong Kong, Taiwan e Brasil, né? América Central, Espanha, Hong Kong e Taiwan estão pleiteando, né, estão postulando aderir a esse acordo, já na próxima apresentar o material para ser julgado no próximo encontro, que ocorrerá em 2017. Né. Ainda estavam presentes a UIA, o presidente da UIA, Essa Mohamed, estava também presente no evento, a União Africana de Arquitetos, a AXA, né, que é a ABEA dos Estados Unidos, né, e o NCARB, né. E nessa ocasião, nós tivemos a oportunidade, por uma apresentação de 20 minutos, eu apresentei o que é o CAL-BR e todo esse esforço que a gente tem feito na área de ensino, né, um panorama das ações da CEF que a gente fez nesses 4 anos, né, mostrando também o surgimento do CAL-BR, todo o processo CICAL e tudo, mas com ênfase na questão do ensino. Né. Então, por fim, eu acho que essa viagem foi muito importante, né, diante de todos os desafios que a gente tem pela frente, né, e ela ofereceu foi a primeira visita que a gente fez de trabalho, né, para as instituições americanas, e isso foi muito bom para estreitar esses laços, né, com EAE, NCARB, NAAB, né, porque isso pode possibilitar uma cooperação, né, que certamente vai render muitos frutos ao CAL-BR. E também, sobretudo, esses programas, né, que nós estamos ainda elaborando um projeto, como programa de acreditação, residência técnica e educação continuada. Né. E também nessa aproximação dos arquitetos com a sociedade, né, como o EAE tem feito. Né.
Em relação ao acordo de Câmara, eu acho que é muito importante que, caso o nosso programa realmente nasça e se frutifique e se concretize, é importante que ele já esteja dentro de padrões internacionais, né? Então, é essa. E a gente, nós discutimos também essa relação entre o sistema da OIA, que está praticamente no, com o RIBA, que não tem avançado, e nós acreditamos que esse acordo, que tem mais, certamente vai ter 14 países, eu acho que é realmente que a gente tem que estar inserido dentro desse processo internacional. Bom, então, tem um relatório completo de 15 páginas sobre toda essa visita, né, que foi a primeira visita de trabalho. A gente também fez um apanhado geral de todas as relações com os Estados Unidos, né. Todas as visitas que a CRI fez sempre têm criado esses relatórios, que é importante para acumular esse conhecimento para as próximas gestões. Ele foi enviado para a presidência e está à disposição de todos. Muito obrigado. Obrigado, Fernando. Desculpe o agafe. E agradeço a todos os colegas coordenadores das comissões especiais. E vamos, então, às comissões ordinárias, iniciando, como disse antes, pela Comissão de Ética e Disciplina. Colega Napoleão. Bom dia a todos os conselheiros e conselheiras. Acho até que a Comissão de Ética tem tido iniciativas no sentido de integrar mais, assim, no cotidiano das comissões, os trabalhos, porque geralmente os trabalhos são informados na plenária, mas de uma maneira tal que o tempo não dá conta e também o entendimento de algumas matérias, visto por um ponto de vista de uma comissão, tem determinados aspectos. E, por outras comissões, a visão daquela proposta se torna diferente. Então, é interessante que a gente mantenha, estabeleça a possibilidade de diálogo entre as comissões no cotidiano das suas atividades, né? Eu posso citar aqui exemplos que nós fizemos já nesses avanços, né? Bom, então, aqui a nossa assessora, a arquiteta Juliana Freitas, preparou aqui um resumo da nossa última reunião. Os conselheiros da comissão que quiserem complementar, está certo? Eu vou ler aqui mais ou menos o que a Juliana estabeleceu. Então, foram 10 atividades na reunião. A primeira foi justamente a discussão sobre o nosso próximo seminário regional da região centro-oeste, que vai ser em Goiânia. Está previsto para o dia 3 de julho, né? Então, nós contamos com a participação de representantes das comissões de ética de todos os estados, praticamente, do país, dando continuidade ao diálogo, ao entendimento, para que nossas resoluções se aperfeiçoem e também sejam aplicáveis por quem vai fazer realmente, digamos assim, a atividade nos estados, né? Bom, e neste seminário, eu queria frisar a participação de uma palestra que vai ser à noite, no dia 2 de julho, um dia antes, né, na quinta-feira, do nosso colega conselheiro, presidente do CAU da Bahia, Guivaldo de Alexandria Batista. O Guivaldo, além de ser o presidente do conselho na Bahia e também ter sido coordenador da comissão de ética daquele estado, é também uma pessoa que há muito tempo ministra, né, na universidade, uma disciplina de ética, né, ética profissional. E então ele, digamos assim, tem uma experiência muito grande de comunicação sobre esse tema. É um tema que nós estamos nos preocupando, quer dizer, e a ideia justamente é essa de ele passar, quer dizer, este conhecimento dele e a experiência didática nesta palestra. Então, vai ser uma coisa muito interessante, que a gente espera, inclusive, contando, está havendo uma mobilização dos arquitetos, né, do estado, para que participem dessa palestra do Guivaldo à noite. Então, em suma, seria esse o assunto mais importante que a gente pretende dar frisar aqui sobre esse evento. 2. Reunião ordinária da sede Seminário de Ética no CAU Piauí. O presidente do CAU do Piauí, né, o colega Emanuel Castelo Branco, que também coordenou a comissão de ética anteriormente lá, ele propôs uma reunião da nossa comissão, numa proposta de evento que ele está programando lá com os conselheiros, lá no CAU do Piauí. Então, a gente achou o convite interessante. A proposta é ser dia 13 e 14 de agosto, né? E a gente pretende colaborar, né? Um assunto importante, o modo ético no SICAL, né? Então, nós estamos tratando, né, a primeira etapa de entrega do modo ético já está pronta, quer dizer, a equipe já do SICAL, comandada pela colega Mirna,
avançou bastante e espera-se que, ainda para esse semestre, a gente tenha já todo o processo ético colocado com a garantia de sigilo dentro do SICAL. Isso vai ser um avanço muito grande, né, em relação às atividades. Inclusive, não só isso, mas também é uma questão que tem cada vez mais sendo uma demanda nos estados de uma certidão de negativa a respeito de processo ético. Cada vez mais os arquitetos estão solicitando esse documento. Hoje mesmo aqui eu assinei, o presidente também vai assinar aí, são umas 10 pedidos de certidão, que é obrigação do CAU-BR. Então, nós precisamos ter informação. Tudo dentro do SICAL, então, essa informação se torna instantânea. E nós podemos atender essa demanda de maneira, digamos assim, eficiente, né? Discutimos também, marcamos a data do treinamento das assessorias das comissões de ética. As assessorias, a nossa programação, nós estamos previsto dia 17, 18 de agosto, aqui em Brasília, um treinamento. Na verdade, trata-se dos assessores, tanto os assessores jurídicos como os assessores arquitetos, né, a respeito das conduções, enfim, né, do apoio que deve ser dado às comissões. Formação de professores de ética. Essa foi uma questão que eu estou colocando aquela primeira colocação que eu tinha feito, remetendo aquilo, da integração. Nós, nas comissões, no debate interno, também na comissão do CAU-BR, discutimos a necessidade de o assunto da ética profissional ser inserido nas disciplinas, nos cursos de arquitetura e urbanismo. Bom, mas a nossa ideia inicial era assim, vamos então propor que haja uma disciplina obrigatória, algo do gênero. Mas a gente, convidando o conselheiro Fernando Costa, que coordena a Comissão de Ensino e Formação, para a nossa reunião, ele ponderou conosco assim, em relação a essa iniciativa e já coloca a visão da Comissão de Ensino, que é muito mais avançada. A ideia é exatamente nos apropriarmos, a partir da nossa tecnologia, dessa questão da educação à distância, da formação à distância, né? E o CAU se encarregar, digamos assim, de elaborar um curso à distância para professores universitários, principalmente, né, e não só, mas principalmente, que possam depois repassar esses conhecimentos nas suas disciplinas. Então, ficamos um acordo, né, o Fernando pode depois confirmar o acordo, né, se é verdade, que a comissão de ética vai propor o conteúdo e a comissão de ensino, através de uma consultoria, não é, que ela pretende aí estabelecer, faria, então, esse módulo para o SICAL, ofertando esse ensino à distância para qualquer profissional. Então, isso é um exemplo de que a gente pode tratar nesses diálogos constantes, né? Assunto 6. Nós estamos acertando a contratação do colega consultor João Honório de Melo, né, que já foi conhecido nosso, né, de muitos anos, todos conhecem João Honório, né, da consultoria, do apoio que ele fez, assim, foi fundamental na elaboração do Código de Ética, para justamente se estabelecer uma versão de comentários, assim, estabelecer comentários sobre aquelas regras do Código. Por que esses comentários? Fundamentalmente para orientar os julgamentos nas instâncias estaduais e também na nossa. E, no futuro, existir, assim, uma documentação sobre por que esta regra existe e por que ela é importante ou não. Então, esse é um trabalho que ele está se propondo a fazer, né? Em discussão, né? Estamos em discussão quatro assuntos que se tornarão possivelmente dispositivos e resoluções. Uma é uma proposta de resolução para o rito do julgamento em plenário. Aí também nós abrimos um diálogo com a Comissão de Organização e Administração, porque isso é uma questão regimental, né? E nós tratamos um acordo, uma proposta que seria conjunta das duas comissões, né? Conselheira Gislaine pode confirmar, a ideia de estabelecermos, assim, uma tipologia de rito, digamos, né, de julgamento em plenário. A complexidade do problema. Nós temos plenário com 5 pessoas e temos plenários com 60 pessoas, né? Então, a diversidade disso tudo nos estados tem gerado, né, uma série de dúvidas. Então, a proposta é essa, de estabelecer, assim, uma regra regimental, digamos, para isso. Outra discussão que veio, uma demanda que veio do CAU
do Rio Grande do Norte, e essa demanda foi se desenvolvendo como algo realmente que nós não tínhamos ainda, e não temos ainda, que é a nota de desagravo, né? Então, são situações específicas em que uma ofensa a um profissional ou a própria instituição, por alguém, independentemente de quem seja, precisa de ter uma resposta. Então, essa resposta tem que ser oficializada através de uma nota de desagravo. Então, esse é um assunto que está em pauta também, em discussão, né? Outro assunto de discussão é o acatamento de denúncia, né? Porque, de certa maneira, a regra da resolução ainda é muito, muito superficial em relação ao que realmente pode ser considerado uma denúncia ou não, né? Então, isso também está em discussão, porque muitas vezes as denúncias acontecem nos conselhos e o processo anda sem haver a mínima materialidade de provas para que esse processo pudesse ser considerado um processo. Então, a investigação, enfim, a arguição, com base, às vezes, em afirmações completamente gratuitas. Isso nós já constatamos, não é? E nós temos que estabelecer mecanismos para evitar que isso aconteça, né? E, por último, assunto que está em discussão também é a questão da reabilitação. Considerando que no país nós não temos penas perpétuas, né? Nem prisão, nem pena perpétua, nem pena de morte, então, no caso do cancelamento do registro ou da sanção sofrida por um conselheiro, ou por um profissional, até quando essa sanção vai perdurar nos registros ou esse cancelamento não pode também ser eterno? Então, é a questão da reabilitação. Nós estamos verificando conselhos similares, né, onde esse instrumento existe, e colocarmos para no futuro colocarmos logo, logo, uma proposta da comissão para o plenário. Então, esses são os relatos do que nós estamos fazendo. Se tiver alguma coisa ainda, conselheiro Renato Nunes pediu, né, complementação. Pois não, Renato? Eu acredito que você deve ter esquecido de um tema importante, que foi da campanha do RT, a famosa campanha do Jabá. Você quer fazer um comentário sobre isso? É que essa houve uma proposta, assessoria de comunicação do CAU, conduzida pelo Júlio, tivemos várias reuniões, algumas até grandes, onde foram afinados os entendimentos e foi ajustado um enfoque. E, por fim, nesse seminário último, eles apresentaram e nós consideramos o trabalho muito bom. Absorveu todos os nossos comentários e a proposta deve ser agora formulada com mais precisão para todos. Então, a campanha nacional é de revisão desse procedimento ético assumido pelos arquitetos nos últimos anos, que nós chamamos isso de campanha da propina, do jabá. Ela tem esse eufemismo chamado reserva técnica. Através desse eufemismo, se implantou um procedimento aceito pela sociedade. É uma reserva técnica, quando, na verdade, isso é uma subversão grotesca da presença do profissional, da sua posição como fiscal do cliente em relação à qualidade do serviço. Então, essa campanha abordou muito bem esses aspectos, e eu acho que a equipe conduzida pelo Júlio está de parabéns, e vamos aguardar como ela se desenvolve, então. É esse o comentário. Nós vamos apresentar agora, no final, ainda nessa manhã, eu espero. Vamos lá. Mais alguma coisa? Bom, sobre a questão do citada, né, do módulo da ética, de fato, nós tinha sido aprovado pela Comissão de Ética um cronograma que ia até agosto para a implantação das fases 1, 2 e 3. Mas, considerando a solicitação do colega Napoleão na última plenária ampliada, eu chamei a equipe toda e nós antecipamos em 2 meses do que tinha sido aprovado anteriormente pela Comissão de Ética. Então, concluímos nessa semana a fase 3, antecipando em 2 meses, como eu estou aqui citando. Naturalmente, isso teve um custo financeiro, né, mas eu acho que vale para o que se... para o problema que se tinha. E agora a fase 4 poderá ser concluída até 9 de julho,
se a comissão fornecer, então, as informações necessárias, né? Então, fica muito agora a independência de orientações, né, da Comissão de Ética e Disciplina, em conjunto com o CSC e assessoria jurídica, né? Então, foi bom, um problema a menos, né, antecipado, né? Vamos lá. Pela ordem, a Comissão de Ensino e Formação, eu convido o colega Fernando Costa para nos informar. Bom dia, conselheiros, conselheiras. Bom, a Comissão de Ensino e Formação reuniu-se também no início do mês, tratou de temas de rotina, mas alguns eu gostaria de ressaltar pouco, alguns poucos, são seis temas que merecem destaque. Primeiro foi essa reunião com a SEF, com a sede já relatada pelo Napoleão, que nós passamos o entendimento da SEF, já tinha sido conversado na SEF, sobre a formação de professores, um módulo que fosse disponibilizado inicialmente a professores para a educação à distância, que tratasse inicialmente da questão da ética, mas que também pode ser ampliado depois para a questão do exercício profissional e para os demais temas que são do interesse do CAU. E ficamos acertados que a Comissão de Ética, a partir desse material que será produzido provavelmente pelo colega Honório, teria esse conteúdo, teria transposto depois para a tecnologia da educação à distância, e esse módulo a gente pode tentar um convênio, ou seja, com a Interleges, que tem uma plataforma de educação à distância já implantada, alguns órgãos públicos já têm essa plataforma, que podem conveniar com o CAU, como já fizeram com outros conselhos, e disponibilizar essa plataforma para que a gente possa implantar essa sistemática. Nós também trabalhamos a montagem do edital, reedição do edital que foi feito ano passado sobre a matriz de mobilidade, exercício profissional. Inicialmente, nós convocamos 10 instituições de ensino para testarmos, fazemos como projeto piloto. Hoje já temos capacidade de atender um número bem maior e nós construímos um novo edital a ser publicado agora, ainda no segundo semestre, em julho, provavelmente, chamando as instituições de ensino a utilizarem o material disponível no IGEL e no SICAL para o estudo da mobilidade dos seus egressos no nacional e das atividades que estão elaborando. Nós também estamos trabalhando, já definimos o termo de referência para a contratação de consultores em dois projetos que a Comissão de Ensino vem desenvolvendo já há alguns anos, que são o projeto da acreditação de cursos e o projeto de residência técnica. Então, esses são temas que são novos para a área de ensino, não só de ensino, dos conselhos também. Então, temos que primeiro conhecer, elaborar. Já existe um projeto, um anteprojeto, como o Fernando já relatou, para a questão da acreditação, mas que ainda não foi finalizado no âmbito da comissão também. E aí tínhamos reservado já desde o ano passado a dotação orçamentária para a contratação desses dois consultores e finalizamos o termo de referência para lançar o edital. Também trabalhamos com a deliberação da COA, que solicitou das comissões quais seriam as matérias terminativas no âmbito da comissão. Nós também estamos num trabalho de rotina que vem sendo desenvolvido e apresentado nas plenárias, que é o registro de profissionais formados no exterior. Colocar para o plenário que, quando esse assunto foi discutido, as resoluções que trataram da forma de registro desses profissionais, quando essas resoluções entraram em discussão aqui no plenário, foi um tema que despertou muito, muito debate. O receio que havia naquele momento de alguns conselheiros era que nosso mercado fosse tomado por profissionais de outros países que interessados no mercado brasileiro, etc. Mas, na verdade, isso não se configurou. A gente teve, já mostramos aqui um relatório do número de registros de profissionais formados no exterior, que é um número bem baixo no país todo, e para essa plenária agora não precisa ser apenas um registro, né? Então, esse número, não sei se a crise europeia passou, ou se a nossa se agravou, deixou de ser um mercado interessante. Eu sei que o número de registros tem sido cada vez menor de profissionais vindo do exterior. Não sei se isso é bom ou é ruim, mas tem diminuído. E também, para finalizar, nós
Tivemos agora na reunião do CEAL em Manaus, participamos como representante da CEF lá no CEAL, e aproveitando a nossa estadia lá, visitamos o curso de Arquitetura e Urbanismo da Universidade Federal do Amazonas, a convite do coordenador, o ex-conselheiro Rodrigo Capelato, que agora é coordenador do curso lá da Federal do Amazonas. E preocupados também, porque o curso ainda não tem o seu registro, e já não tem o seu reconhecimento pelo MEC, e já formou turma, e em uma situação ainda um pouco complicada. Mas tivemos lá tentando conversar com os professores sobre a alteração do projeto pedagógico, renovação do projeto pedagógico, e acho que foi uma conversa muito interessante que tivemos com eles. Então, era isso, nosso relato, senhor vice-presidente. Bem, bom dia a todos. Passo, então, a palavra para o nosso colega Janô, coordenador da CEP. Eu, em nome da CEP, eu queria dividir com vocês, com todos os colegas conselheiros, a grande satisfação que a gente teve recentemente, há 15 dias atrás, um bem-sucedido primeiro encontro temático da CEP-BR com os CAUs UF. Eu acho que o resultado imediato que se pôde depreender desse encontro, ele só pode ser para nós algo importante na medida em que ele, de uma certa forma, ele modifica a imagem do CAU-BR. A imagem do CAU-BR vinha sendo vista como se nós estivéssemos numa torre de marfim, determinando as regras do jogo para todo mundo, de cima para baixo, quem quiser que obedeça ou se ferre. E eu acho que é exatamente o contrário. O que nós buscamos nesse seminário, nesse encontro, perdão, não é um seminário, nesse encontro temático, foi romper com uma espécie de imediatismo e buscar e perseguir o que eu acho que é o principal objetivo do nosso CAU-BR, que é a reflexão. Nós temos que refletir mais, ao invés de ficarmos simplesmente cumprindo funções, mostrando estatísticas, resolvendo, sendo os grandes atletas da burocracia, nada disso. Nós temos que ser exatamente aqueles que pensam a nossa profissão. É isso que vai nos diferenciar, e eu acho que é nesse papel que a Comissão de Exercício Profissional está empenhada para tanto. Para isso, nós buscamos uma outra questão, que não é simplesmente aquela de sair atrás dos estados para construir uma imagem local, mas sim fazer com que aqui, onde é a sede do CAU-BR, seja o lugar para receber todos que queiram trazer as suas contribuições. E isso aqui eu posso assegurar para vocês que foi um outro sucesso. Nós estávamos tensos para saber o resultado disso, e nós tivemos uma contribuição fantástica. Todos os CAUs UFs participaram desse nosso encontro. Nós tivemos inscritos 70 representantes dos CAUs UFs, mais 30 que inscritos também através de videoconferências. Todos eles antes apresentaram suas contribuições por escrito que serviram para debates dentro do seminário, dentro do encontro. E nesse encontro, nós também procuramos dar uma nova faceta, e não ser aquela da palestra, do sujeito está ouvindo, e sim fazer com que pudesse existir uma participação maior e uma interação maior, onde o escutar era mais importante do que o falar. Nesse sentido, nós criamos quatro grupos temáticos e formatamos seminário na base de um workshop. E esse seminário, os grupos temáticos, nós pegamos logo de estalo quatro temas bastante cabeludos, bastante complexos, para poder ouvir mais dos CAUs UFs.
Os temas foram a Resolução 22, fiscalização, sob a coordenação do colega Hugo Segutti, a Resolução 21, atividades plenas, coordenado pelo colega Tost, a Resolução 51, com as atividades privativas, coordenadas pelo colega Idelbrando, e, por último, o RRT, coordenado pelo colega Claudemir. Todos esses grupos de trabalho que pegaram fogo, assim, no sentido do entusiasmo de trazerem as contribuições, foram resumidos em um documento, que está aqui, um farto documento, através de relatorias de cada grupo. E este documento, que já está em nosso poder, está sendo agora processado, avaliado, sistematizado, para que a gente possa acrescentar nisso algumas contribuições e outras reflexões, devolver esse documento para os CAUS UFs e esperar, num próximo seminário que estamos programando, num próximo encontro que estamos programando para outubro, o feedback dessas respostas. O resultado é surpreendente, não foi ainda, está sendo decifrado, não quero essa precipitação, eu quero que a gente reflita sobre o que foi dito, mas é fantástico. Ele nos traz uma série de elementos que merecem, indiscutivelmente, que vão dar sustentação para nós propormos modificações futuras e aprimoramento e aperfeiçoamento das nossas resoluções. Em tese, foi isso. Acho que isso foi uma conquista importante e era o que eu queria, principalmente, comunicar. Muito obrigado. Obrigado, colega Janot. Pela ordem aqui, vamos à Comissão de Organização e Administração. Convido a colega Gislaine, por favor, para nos trazer a sua informação. Bom dia a todos. Um breve relato da pauta da nossa comissão, e depois eu vou fazer comentários do encontro que nós tivemos da COA, que aconteceu ontem. Bem, a nossa comissão está recebendo as contribuições de todas as comissões com relação às matérias que consideram terminativas, conforme nós tínhamos solicitado, e também os documentos que consideram que precisam ser padronizados. Nós estamos recebendo, então, das comissões essas contribuições. Conforme falou o colega Napoleão, nós também estamos atuando nessa questão da nota de desagravo sobre o aspecto regimental e legal, enfim, por solicitação. Nós estamos trazendo hoje à plenária dois documentos, um sobre o procedimentos para aprovação de atos administrativos, que esses os senhores não leram ainda, não conhecem, e o outro, quer dizer, não conhecem aqui no plenário, e o outro sobre, que já foi lido em plenário, que é o, só um momentinho, é da CEM, a regulamentação dos artigos 55 e 56 do Regimento Geral sobre a Comissão Eleitoral Nacional. Eu não vou me estender sobre a pauta da comissão para dar um pouco mais de tempo para comentar sobre o evento que nós tivemos ontem aqui em Brasília. Foi um encontro com as COAs, no qual nós iniciamos um trabalho de diálogo. Foi uma participação bastante expressiva. Nós tivemos 49 presenças e 18 participações virtuais. Com isso, nós tivemos 67 pessoas, enfim, participando do encontro. Nos preocupou um pouco o perfil da participação, em que a maioria das pessoas não eram conselheiros. Nós tivemos, desde presidentes, assessorias técnicas, diretorias gerais e outras representações de funcionários ou de cargos dos conselhos, e a participação dos conselheiros, ao meu ver, e a comissão ainda não teve a oportunidade de analisar isso, não é? Mas, ao meu ver, foi aquém do que nós imaginávamos, não é? Considerando que era uma reunião para COAs, né, para comissões, ou seja, para conselheiros.
nós tivemos alguns estados que não mandaram representação e também não estiveram assistindo à transmissão. Foram a Bahia, Goiás e Pernambuco. Não tivemos, então, um retorno de participação desses conselhos. Aqui. Por fim, as principais discussões desse evento, e que nós vamos preparar um relatório e trazer aos senhores depois, e eu explico por quê, foram as competências das comissões, a relação dessas comissões, e não só das COAS, mas todas as comissões, e os seus compromissos com planejamento estratégico dos seus conselhos, a criação de índices para monitoramento institucional, e esse é o motivo da nossa apresentação posterior aqui no plenário, e as contribuições ao regimento geral. Nós tivemos, então, uma primeira rodada de colheita, né, de contribuições por parte desses colegas que, alertados para a questão da importância dos seus regimentos nos estados, pudessem fazer uma relação com o regimento geral e, com isso, pudessem participar com contribuições de uma forma mais efetiva. Nós tivemos a tarde inteira sobre esse tema e consideramos que, nos itens que foram mais debatidos, nós conseguimos a atenção, principalmente, né, o foco, e conseguimos colher já umas contribuições iniciais que também serão encaminhadas posteriormente. Como eu comentei, a primeira rodada, esse regimento vai passar por várias manifestações, e não existe um documento, existe apenas o documento original com as contribuições já recebidas anexadas, ou seja, não há nenhum tipo ainda de consolidação de documento que seja. As nossas principais inquietações, e que foram também debatidas, foram o funcionamento e a competência das comissões. Nós temos um problema sério, que é o funcionamento de comissões em estados que têm poucos conselheiros. Uma das maiores preocupações debatidas por parte das pessoas que vieram no evento foram as questões de autonomia e hierarquia dos CAUs. Está muito claro uma preocupação de possíveis sombreamentos, enfim, com relação às competências do Conselho Federal e dos Conselhos dos Estados. Como eu comentei, nós vamos trazer um relatório que possa trazer aos colegas as nossas preocupações com relação ao que nós detectamos, questões institucionais que vêm acontecendo nos estados, e isso nos move a pensar em índices de monitoramento institucional, como nós temos comentado. E, por fim, eu gostaria de agradecer aos membros da nossa comissão, que estava desfalcada, né, porque o nosso colega, o Celso Costa, teve a cirurgia, e a nossa colega, tanto titular quanto suplente, de Rondônia, também não puderam vir. Então, nós tivemos a participação ontem no evento de 3 colegas, né? Mas, enfim, acho que cumprimos o que era necessário. E, por fim, quero agradecer especialmente a assessoria da nossa comissão, ao Rodrigo e à Luciana, que eu não sei onde está agora, a Luciana Mamed, que foram incansáveis, não é, na assessoria e na organização do nosso evento. É isso, então, senhores. Bem, senhores, bom dia. Passo, então, aqui ao relato da CPFI com relação às reuniões que nós realizamos da 40ª reunião da CPFI. Tratamos na nossa reunião com relação a um ponto de pauta que eu já havia comentado aqui, que é um projeto de resolução para negociações de débitos, né? Então, nós estamos finalizando esta proposta de resolução, que ela prevê estabelecer aí uma recuperação, né, desses débitos e dos profissionais, ou seja, dos créditos que o Conselho tem com esses profissionais,
Está sendo feito um estudo bastante aprofundado do montante desse débito e também das opções que serão apresentadas para que os profissionais possam, de fato, quitar esse débito, né? Sempre com aquela visão de que isso não pode estimular que os profissionais venham a dever mais, né? Mas já acho que, se não para a próxima reunião, mas para outra reunião plenária, a gente já deve trazer esse projeto de resolução aqui para o plenário. Tratamos também, e aí é um informe, da realização do nosso, nós estamos chamando de encontro com os coordenadores da CPFI. Marcamos para o dia 8 do mês que vem, durante a reunião da comissão, né? A reunião da comissão ocorrerá dia 7 e 8, por conta do seminário legislativo 9 e 10, e no dia 8 nós teremos aqui um encontro com os coordenadores das CPFIs dos estados. Essa já era uma ideia inicial do nosso planejamento para 2015, e que foi acelerada e corroborada muito pela análise que fizemos do nosso processo de prestação de contas, presidente. A gente percebeu, durante a análise, todo o processo da prestação de contas, algumas inconsistências, vamos dizer assim, no entendimento do papel dessas comissões. E achamos, então, oportuno que a gente faça, de imediato, uma conversa com esses conselheiros, coordenadores, no sentido de um treinamento sobre o papel da Comissão de Finanças. O que, efetivamente, a Comissão de Finanças do Estado precisa fazer? Qual é o papel dela? Né? Qual é a responsabilidade dela no ato da fiscalização das contas dos estados? Então, nós vamos realizar esse nosso encontro no dia 8. Né? Tratamos também, senhor presidente, do ponto de pauta com relação à isenção de anuidades para órgãos públicos, né, aqui no Conselho. Fizemos um debate bastante interessante acerca desse assunto, e esse assunto hoje encontra-se na assessoria jurídica para nos dar um embasamento legal de uma possível não cobrança ou a necessidade real de cobrança das anuidades desses órgãos públicos. A partir daí, a comissão, então, vai tecer seus comentários e trará esse plenário uma posição para ser tomada por este conselho a respeito desse assunto. Tratamos também, na 40ª, e também foi ponto de pauta da reunião extraordinária de ontem, o nosso estudo do que nós estamos intitulando custo conselheiro, né, motivado pela primeira reunião plenária deste ano, acerca da revisão dos valores da diária. Só que nós estamos tratando isso como o custo conselheiro. Fizemos, já é ponto de pauta de 3 reuniões sucessivas desta comissão, cada reunião com fatos novos, com elementos novos, com informação novas que a gente pede à casa e os técnicos da casa que elaborem e nos trazem com pesquisa e tudo, e vamos, se Deus quiser, finalizar esse assunto na próxima reunião de julho, e se houver tempo, e assim for, a gente deve trazer ao plenário logo, logo. Estamos fazendo um estudo amplo do impacto disso durante todo o Conselho e das regras básicas para aplicação desse chamado custo conselheiro, né? Tratamos também da resolução de ressarcimento dos valores pagos indevidamente, né, pelos profissionais ao Conselho. Isto é ponto de pauta desta reunião plenária. E tratamos também das diretrizes para reprogramação do nosso orçamento em 2015, que também será ponto de pauta desta plenária. Foi isso que tratamos, senhor presidente. E não tenho mais nada a relatar, abro a palavra aqui, caso algum colega da comissão queira complementar esse relato. Obrigado, então, colega Anderson. Com isso, concluímos as informações das comissões. Agradeço muito aos coordenadores das comissões ordinárias. E já agradeci antes, a das especiais já agradeci. E
Estamos aguardando aqui a chegada da senhora Suelma, né, para o item às 11 horas, ficou marcado. Eu vou aproveitar aqui para fazer um informe rápido. Eu estou sendo solicitado de vez em quando a sair para conversar com alguns deputados da Comissão de Constituição e Justiça na Câmara dos Deputados sobre a discussão que está acontecendo nesse momento lá, com a presença de muitos designers de interiores, sobre o projeto de lei que cria a profissão, não é, de designer de interiores, né? Essa discussão vem sendo feita há muito tempo, né, entre o Conselho e essas lideranças dos designers interiores, e, do ponto de vista da prática profissional, do exercício profissional, o projeto de lei deles foi bastante enxugado, né, para reduzir as áreas de sombreamento e de conflito e zerar os conflitos com as atribuições privativas, né, do arquiteto, né. Mas, todo modo, eu fui a uma reunião em São Paulo com essas lideranças da Associação Brasileira de Design de Interiores, do Rio e de São Paulo, né, a presidente e outros líderes, e foi até uma viagem difícil, né. Eu estava no Acre, né, onde tínhamos comparecido lá ao encontro dos estudantes, tinha feito uma palestra lá à noite, e à noite saí de lá, viajei a noite inteira para chegar em São Paulo de manhã, e até me congratulo muito com os colegas do Acre pelo esforço, sacrifício que fazem. Tem uma diferença de horário de 2 horas, né, e realmente poucas opções de voo. Eu literalmente viajei a noite inteira para chegar em São Paulo às 8h30 da manhã para ter essa reunião às 10. Né. E tivemos a reunião com a liderança, e eu expliquei para ele, primeiro, que nenhum conselheiro dialogou com a Associação Brasileira de Design. Estavam dizendo que tinham feito um acordo conosco. Isso não é verdade. Alguns colegas dialogaram com eles e proporcionaram essa limpeza, que, de fato, melhorou muito o projeto de lei deles. Mas eu chamei a atenção que há dois pontos fundamentais que dificultam muito haver um apoio do CAU Brasil a esse projeto de lei deles, que são, como eu já relatei em outro momento aqui, primeiro, a ausência de um artigo sequer que trate da ética naquela profissão que está sendo criada, né? E um dos fundamentos para a existência de uma profissão regulamentada em defesa da sociedade, não é, é que existam princípios éticos e disciplinares que sejam controlados, senão não é necessário criar uma profissão. Se ela pode ser exercida livremente, como a Constituição determina, né, e nos limites que a legislação permite, né. Então, não há sequer um artigo que trate da ética, né, naquela profissão. E, segundo, não explicita de que maneira aquela profissão será fiscalizada e controlada, se será pela legislação comum, como será. Apenas é omissa, né, acredito que numa estratégia de evitar a situação de vício de origem, né, de criar-se uma autarquia por iniciativa do Congresso. E esses dois assuntos nos interessam particularmente, porque nós estamos cuidando de certos assuntos, de livrar a nossa profissão de determinados vícios, como o colega Renato Nunes já abordou nessa reunião de hoje, e será muito ruim se houver uma saída de escape assim, onde o arquiteto se desliga do conselho e vai trabalhar como designer de interiores, e aí livre deixa de ser arquiteto, passa a ser designer, e aí causando um problema à sociedade. Essa postura não é corporativa, é no cumprimento, ela se apresenta no cumprimento da nossa obrigação de defender a sociedade. E, naquela reunião, essas senhoras se declararam, vamos dizer, em apoio a essa posição, que achavam que tinham professores da Federal Fluminense, do curso de designer e tudo, né? Então disseram que estavam de acordo, que iriam discutir entre eles para fazer alguma referência desse tipo no projeto de lei. Ocorre que ontem ficamos sabendo que pediram a antecipação, né, a colocação em pauta na CCJ,
e com a tendência a aprovar. Né? E hoje há uma quantidade muito grande, né, de designers de interiores lá presentes, pressionando os deputados, e certamente vai ser aprovado, né, na Comissão de Constituição e Justiça. Dali deverá seguir para o Senado, né, onde inicia novamente a tramitação. Eu entendo que, com esse procedimento, inclusive com um documento que eles estão distribuindo lá, dizendo que nós estaríamos traindo acordos anteriores e tal, papapá, que nunca existiram, né, e que isso nos desobriga, né, de qualquer... lógico, não fechamos a porta para o diálogo e tudo, mas no início dessa discussão no Senado Federal, que é uma casa mais tranquila e tudo, vamos esclarecer novamente e de forma bastante enfática os prejuízos, né, que esse projeto de lei, do jeito que está, causarão certamente à sociedade e à nossa prática profissional, né, a organização da nossa profissão, que já tem uma lei que a define com todas as informações e... Ah, como vai, senhor? Tudo bem? Prazer em vê-la. E, enfim, mas continuamos aqui conversando. Enquanto houver algum tempo para dialogar, né, estaremos dialogando. Particularmente o deputado Esperidião Amin, lá de Santa Catarina, está à frente dessa discussão agora e tentando lá chegar a um acordo. O nosso pessoal da assessoria legislativa está lá também. Bem, temos aqui conosco a senhora... Suelma Rosa dos Santos, né, da UNOPS, né, do Escritório das Nações Unidas de Serviços para Projetos, como informamos aqui anteriormente, e a partir da discussão que fizemos na reunião plenária passada, quando aprovamos, né, esse memorando de entendimento, né, entre a UNOPS e o CAU Brasil, né. Já informei aos colegas, eu peço atenção, por favor, e um pouco eu peço atenção dos colegas. Nós temos um convidado aqui conosco, eu peço atenção dos colegas e peço aos funcionários também que o diálogo paralelo, se possível, né, seja feito fora da sala, né, para que possamos ouvir aqui a nossa convidada. Né. Desculpe, senhor. Bem, eu já informei aqui ao plenário, né, na reunião passada, assim como os colegas da Comissão de Relações Internacionais, né, o que é a UNOPS, mas nada melhor do que ouvirmos, né, da própria responsável pelo escritório no Brasil sobre as ações, né, do UNOPS no Brasil e no mundo, né, nessa oportunidade, né, de nos encontrarmos aqui todos. Né. Eu vou passar a palavra aqui à senhora Suelma, né, e, na sequência, faremos, então, a assinatura, né, desse memorando de entendimento. Tá bem? Muito bem-vindo e muito obrigado pela presença. Bom dia a todos. É uma honra estar aqui hoje na oportunidade de formalização dessa parceria com o CAU. A UNOPS é uma agência das Nações Unidas que foi criada em 1995 para tratar da agenda de compras públicas e infraestrutura. Essa agenda ela vinha dispersa dentro do sistema e a Assembleia Geral decidiu que caberia a criação de uma agência especializada. Por causa dessa temática, é uma agência que tem uma característica um pouco sui generis. É uma agência de arquitetos e de engenheiros. No Brasil, nós chegamos em 2012 para apoiar o sistema das Nações Unidas na sua própria logística e na construção da Casa da ONU. E, a partir de 2013 e 2014, nós passamos a apoiar o governo brasileiro numa agenda que nos é muito cara, que é a agenda de melhoria na eficiência de gestão de obras públicas. E é justamente no contexto dessa agenda que procuramos o Haroldo e o CAU para formalizar uma parceria que, de um lado, promova a discussão sobre a importância de projetizar antes de contratar, por outro, que a gente possa integrar os esforços de UNOPS e do Conselho para dar maior visibilidade às atividades
dos arquitetos brasileiros. Hoje, a participação dos arquitetos brasileiros no total das obras da UNOPS em 86 países ainda é muito baixa, e a nossa expectativa, nós já começamos com divulgação de oportunidades, é que a gente possa trazer um número maior de profissionais para essa nossa rede mundial de projetistas, de arquitetos e das nossas iniciativas, seja no ramo de ação humanitária, que é muito forte, da UNOPS, seja na promoção da agenda de desenvolvimento e melhoria na eficiência de obras públicas no Brasil, na América Latina e em todo o mundo. A nossa intenção com essa parceria é que, primeiro, de um lado, que o Conselho possa participar mais ativamente dos projetos da UNOPS, que a gente possa reunir esforços na promoção de toda essa agenda de defesa em favor de melhoria na qualidade dos projetos, no detalhamento dos projetos, antes que a gente avance para modelos de contratação, ao mesmo tempo que a gente possa auxiliar o Estado brasileiro, nos três níveis federativos, a melhorar sua capacidade em gestão de obras públicas também. Hoje, nós já estamos em parceria com diversos órgãos da administração federal, cada vez mais formalizando parcerias com governos estaduais e municipais, aí sim o lado mais fraco de todo esse elo. E eu tenho certeza que, com o nosso memorando de entendimento e as atividades que nós vamos desenvolver a partir dele, que nós teremos uma capacidade maior de atender o governo brasileiro e de elevar a qualidade e a eficiência do setor no país. Eu agradeço a oportunidade, é sempre muito bom poder falar sobre a UNOPS, apresentar a agência, já que ela ainda é muito pouco conhecida no Brasil, e ainda mais para um público tão qualificado como esse. Nós temos projetos hoje já em 15 estados brasileiros, por meio de parceria com o governo federal. Estamos avançando para a agenda de PPPs e de concessões, trabalhando, obviamente, na dimensão da modelagem técnica e no equilíbrio econômico-financeiro da agenda de infraestrutura, que é especificamente o mandato da UNOPS, e promovendo a necessidade de qualificação do governo para avaliação de PMIs, ou MPIs, dependendo do Estado, isso variado, e fortalecendo a capacidade do Estado de avaliar propostas. Então, acho que em todas essas agendas, a nossa parceria com o CAL vai ser fundamental para garantir que nós estejamos alinhados, né, com os profissionais de arquitetura, com o entendimento da importância dos projetos, enfim, nesse outro patamar que o país necessita alcançar. Obrigada. Breves palavras só de agradecimento. Obrigada, Haroldo. Bem, muito obrigado pela sua presença aqui. Eu tenho certeza que, com a colaboração das diversas comissões, né, do CAL Brasil e especialmente com a participação dos estados, né, das 27 unidades da federação, nós poderemos, de fato, contribuir e realizar um trabalho conjunto em nome das causas que a UNOPS trata e abraça. Então, vamos passar então a assinatura do memorando. Vamos, então, dar consequência, né, a esse trabalho e agradecer.
agradeço muito, né, diante dos diversos afazeres, né, que a professora Suelma tem, de ter tirado esse tempo para estar conosco aqui hoje. É, naturalmente, a convido a permanecer na nossa reunião, caso tenha, vamos dizer, algum tempo ainda, se não, fique à vontade também, que nós prosseguiremos aqui e voltaremos a conversar, então, pessoalmente, brevemente também, tá bom? Se quiser. Bom, vou mais uma vez, vou permitir que retornem aos trabalhos, que eu imagino que a agenda seja bastante intensa, e obrigada. Vamos, então, colocar esse memorando de entendimento de pé. Obrigada a todos. Bem, obrigado a todos. Vamos adiante, então. Eu vou convidar o nosso amigo, nosso colaborador aqui, o Júlio, para fazer a apresentação da campanha pela ética, né, na arquitetura e urbanismo, já citada aqui pelo colega Renato Nunes nessa manhã. E, nesse caso, Júlio? Ah, está lá. Trata-se de um assunto que já vinha sendo solicitado desde o ano passado, né, na esteira das campanhas que o CAU tem feito, e que, de fato, nos parece, né, importante, pertinente e num bom tempo, né? Acredito que é necessária, é uma campanha extremamente necessária, né, diante do tipo de... formação que vem ocorrendo no Brasil, né, onde os estudantes e os recém-formados recebem correspondências hoje em dia, né, oferecendo, né, oferecendo comissões, né, na forma desse eufemismo aí, nesse ideologismo, né, reserva técnica, numa campanha massacrante, diária, cotidiana, e onde vai se tornando um fato, né, na formação dos nossos arquitetos, né. Então, há um momento em que é necessário que esse Conselho se posicione, enfatizando que já decidiu na aprovação do nosso Código de Ética e Disciplina, que regulamentou o capítulo da ética, né, os dizeres da própria lei, né. E, nesse momento, inclusive, está em discussão no Congresso Nacional, né, o novo Código de Processo Penal, onde há um capítulo que criminaliza, não é, a corrupção entre particulares. Não, é? Não podemos permitir que os arquitetos, né, prossigam desinformados sobre esse movimento da sociedade, e diga-se que não é nacional, é um movimento mundial. E esse capítulo que está sendo discutido no Congresso do Código de Processo Penal vem a alinhar o Brasil tardiamente aos preceitos, né, da ONU, já sancionados por diversos países, inclusive o Brasil, pela ética, né, e contra a corrupção, não é? Seja no setor público, seja nos setores privados, não é? Então, acredito que esse trabalho que vem sendo desenvolvido por esse Conselho e pela sua assessoria de comunicação integrada, com apoio de uma empresa contratada em São Paulo, acredito que reflete um pouco e pode possibilitar alguma evolução nessa discussão. Mas, principalmente, posicionando esse Conselho, demonstrando que o que nós aprovamos aqui, o que o Congresso Nacional aprovou quando aprovou a nossa lei, não é um quadro, um retrato na parede. É algo que é para valer, né? Nós já iniciamos essa informação já há algum tempo, desde a aprovação do nosso Código de Ética, e
creio que precisamos nos posicionar de forma mais enfática, agora, naturalmente, com o zelo, para que não se confundam esses que denigrem a profissão com a ação desse tipo, contaminem os demais, a grande maioria dos arquitetos, que não atua dessa maneira. Então, esse foi o principal ponto que nós estabelecemos desde o início, né, que houvesse inteligência, equilíbrio e uma ação ordenada, organizada, para evitar que se confunda o que poucos fazem com o que todos têm a obrigação de fazer. Eu vou passar a palavra para o nosso amigo Júlio, né, para que ele faça a apresentação aos colegas, e, na sequência, abrimos até para ouvirmos também os colegas aqui presentes. Por favor, Júlio. Bom dia, senhoras e senhores. É um prazer estar aqui. Queria registrar a presença também da Raquel Crescente, que é a diretora de planejamento da Agência Área Comunicação, que desenvolveu conosco essa campanha. Vou apresentar aqui, então, a campanha que tem, enfim, como guarda-chuva Arquitetos pela Ética, e com um enfoque muito preciso nessa questão da reserva técnica. Por favor. Eu queria antes estar passando para vocês, ligeiramente, quais foram as ações de publicidade que o Conselho já realizou de 2012 até agora, que é importante rememorar isso. Por favor. Então, o primeiro deles foi um informe que a gente fez em revistas especializadas, enfim, registrando de uma forma institucional a criação do CAU. Isso se deu em abril de 2012. Outro, por favor. Aí tivemos a campanha com inserções, inclusive, na Rede Globo, anúncios de jornais e sites, para a identificação profissional, a emissão das carteiras, e que foi aproveitado para a realização do censo. Aí tivemos, em dezembro de 2012, a primeira campanha com anúncios em jornais de grande circulação do Dia do Arquiteto. O Código de Ética já foi tratado também em outubro e novembro de 2013, com uma série de anúncios na Veja sobre os pontos principais desse código. Outra campanha foi, inclusive, com inserções no YouTube, no Facebook e na televisão, foi sobre o Dia do Arquiteto de 2013. No dia 15 de dezembro de 2013, ressaltando aí as principais figuras da profissão. Fizemos o ano passado, como vocês sabem, o Conselho teve uma posição bastante assertiva em relação ao RDC, e uma das peças que a gente fez, que foi publicada, que teve grande repercussão e colaborou muito para essa valorização da nossa presença nessa batalha, foi esse anúncio, esse informe, publicado na Folha, Globo, Estadão, Valor Econômico e Correio Brasiliense. Foi em abril do ano passado. E, em dezembro último, a gente teve, então, essa campanha do Dia do Arquiteto, que já foi desenvolvida, então, pela agência Área, e a gente teve uma inserção muito maior do que nas campanhas anteriores, com 120 inserções na Globo, 43 na TV Paga, mais anúncios em sites especializados, Facebook e YouTube. Agora a gente vai para apresentar a campanha em si, que é o que a gente o objetivo aqui. Como eu disse, a campanha Arquitetos pela Ética, voltado para a reserva técnica. O contexto disso já foi dado aqui, mas vale a pena estar registrando. Enfim, é uma questão que está na nossa lei, na lei de criação do CAU, está refletida também pelo Código de Ética, e essa condenação da reserva técnica, que é um neologismo que realmente mascara o pagamento de comissão por lojistas e arquitetos. Por favor, alguém me vê uma água aqui? Está faltando a voz aqui, desculpa. Então,
no item 3.2 no nosso código, estabelece que o arquiteto e urbanista deve recusar-se a receber, sob qualquer pretexto, qualquer honorário, provento, remuneração, comissão, gratificação, vantagem, retribuição ou presente de qualquer natureza, seja na forma de consultoria, produto, mercadoria ou mão de obra, oferecidos por fornecedores de insumo e seus contratantes. Obrigado. A próxima, por favor. Nesse contexto ainda, a gente tem que ressaltar que, infelizmente, apesar de todas essas normas, essa é uma prática que ainda existe no mercado e que está quase que se institucionalizando, tida como, de uma certa forma, normal. Por isso, resolveu-se fazer essa campanha. É importante também, nesse contexto, a gente está acentuando a questão do novo Código Penal, que está em elaboração no Congresso, em que ela explicita, como foi dito aqui, a questão comum dos crimes, uns novos crimes, a questão de corrupção entre particulares, que, na proposta que está em debate, tem o artigo 167, que fala exigir, solicitar, aceitar ou receber vantagem indevida como representante de empresa ou instituição privada para favorecer a si ou a terceiros, direta ou indiretamente, ou aceitar promessa de vantagem devida a fim de realizar ou omitir ato inerente às suas atribuições. Aí estabelece a pena de prisão de 1 a 4 anos. O parágrafo único diz que nas mesmas penas incorre quem oferece, promete, entrega ou paga, direta ou indiretamente, ao representante da empresa ou instituição privada, vantagem devida. Bom, nós partimos nessa campanha de uma divisão em 3 etapas. A primeira etapa é uma etapa voltada para a categoria, é uma etapa que é dentro das nossas instituições e que procura colocar essa questão, reafirmar a posição do CAU a respeito e abre para uma maior ampliação ali do entendimento disso pela categoria. Uma das peças... bom, então, entendendo que isso aí é uma mancha que a gente precisa tirar do trabalho dos arquitetos, para não ficar, enfim, marcando o trabalho dos arquitetos. Queria ler aqui um texto para vocês, que não é o texto ainda definitivo, e em seguida vou apresentar algumas peças que também não são as definitivas, mas o importante é o conceito, elas não são as definitivas, mas está muito próximo do definitivo. Que isso está em acabamento. Então, isso aqui seria um texto da campanha, em alguns cartazes, anúncios que a gente faria, e em outras versões menores, para quando for banner da internet, etc. Não tem nada pior que terminar um trabalho e descobrir uma mancha quando estamos prestes a entregá-lo. Assim é a cobrança da comissão ou reserva técnicas, pelos lojistas ou fornecedores aos profissionais de arquitetura e urbanismo. Essa prática põe em xeque a confiança da sociedade nos trabalhos dos profissionais da área. Além de desvalorizar a profissão, a reserva técnica é passível de punição pelo Código de Ética do CAU-BR, como determina a lei de criação do Conselho. Por isso, o CAU adverte, reserva técnica é ilegal, não aceite. Aí, por favor... Isso aí foi o que eu expliquei, aquelas 3 etapas. Desculpa, foi invertido aí os slides, mas a gente pode pular. Então, nessa primeira etapa, a gente visa os arquitetos e
e urbanista só a nossa comunidade, então aí a gente está acentuando que, evidentemente, para fazer esse trabalho, é muito importante a gente estar envolvendo todos os CAUs UF, que eles se engajem nisso, e as entidades dos arquitetos e urbanistas que nós temos, que venham a ser parceira dessa campanha. Por favor, a outra peça. Então, isso aqui é um RAF do que seria uma das peças da campanha. O projeto não é dos melhores, mas deixa ver, enfim, essa mancha, que é o significado aí que a gente quer dar. E ali está a reserva técnica, uma mancha no trabalho dos arquitetos. Isso aí em zoom. Isso aí é, por exemplo, um RAF do que poderia ser um banner na internet. Também o projeto definitivo não é esse, é apenas uma linha. Só um instantinho. Então, se puder voltar. Então, essa seria uma das peças. Aí, por favor, a seguinte. E agora, então, vamos na descrição das ações que seriam feitas dentro dessa etapa da campanha. Por favor. Então, nós temos as apresentações que já foram feitas, e foi citado aqui, para as comissões de éticas e disciplina dos CAUs estaduais e do DF lá em Natal. Também tivemos uma apresentação na semana passada no CEAL em Manaus, e agora estamos fazendo essa apresentação para os senhores e senhoras. Nessa primeira etapa, quero acentuar, dentro da categoria, então o que a gente vai fazer são a criação de hot sites nos CAUs dos hot sites dentro dos sites do CAU-BR e do CAU-UF e as demais entidades do setor que aderirem à campanha. Também estamos promovendo, estaríamos colocando posts em nosso Facebook, na página do Facebook, e haveria uma criação, seja de kits impressos, pastas, cartazes, folders, adesivos, enfim, para distribuição pelos CAUs UF, em que ocasião? Enfim, no dia a dia deles, mas a gente imagina, muito propriamente, numa semana que a gente quer criar em todos os CAUs UF, numa mesma semana, esse ciclo nacional de debates, em que haveria esse debate da questão, ampliação dessa conscientização a respeito da questão da reserva técnica e da ilegalidade do prejuízo que ela traz à imagem técnica e ética da profissão. É uma ação que a gente estaria coordenando aqui por Brasília, mas, evidentemente, cada CAUF vai fazer isso dentro das suas condições, ou fazer mesmo vários dias de debate, ou uma noite de debate, enfim. Mas a gente quer ter, naquela semana, isso bem marcado. E também é uma decisão aí, surgiu durante a formulação da campanha, a indicação da gente colocar nos formulários do RRT, a indicação de que o profissional, toda vez que emite ali um registro de responsabilidade técnica, ele também se assume que conhece o nosso código de ética e se compromete a respeitá-lo. Por favor. Então, agora a gente vai para a segunda etapa. Cada etapa dessa, a gente imagina com uma duração de cerca de 30 dias, um mês. A segunda etapa, a gente já amplia o público-alvo, além da categoria em si, nós teríamos os educadores e estudantes, isso nos debates que a gente teve com as comissões de ética, foi bem acentuado essa necessidade, e também já iríamos para os lojistas, fornecedores, nas áreas que, enfim, atuamos, decoração, design, arquitetura, construção, paisagismo. Tá? Então, essa já procura ampliar o nosso espectro de atuação e também alguns contatos com entidades de defesa do consumidor. Por favor.
Então, essa segunda etapa, vocês vão ver, ela é baseada em três peças que elas procuram, enfim, tratar de uma maneira bem objetiva de um problema que é delicado, mas que a gente acha que precisa ser discutido. Tá. Então, são três chamadas chaves aí. Precisamos falar sobre a reserva técnica, mesmo que alguns não queiram ouvir. Precisamos falar sobre a reserva técnica, mesmo que alguns não queiram ver. E precisamos falar sobre a reserva técnica, mesmo que alguns se espantem. São chamadas que vão ilustrar alguns dos anúncios que vocês vão ver em seguida, e um texto básico, indicativo de como é que vai ser o texto final, que seria o seguinte: certos temas, alguns nem querem ouvir falar, mas o CAU acredita que devem ser debatidos. Por exemplo, a reserva técnica, neologismo que mascara o pagamento de comissão por lojistas ou fornecedores aos arquitetos e urbanistas. Essa prática põe em xeque a confiança da sociedade no trabalho dos profissionais. Além de desvalorizar a profissão, a reserva técnica é passível de punição pelo Código de Ética e Disciplina do CAU-BR, como determina a lei de criação do Conselho. Por isso, o CAU adverte: reserva técnica é ilegal. Não aceite, não ofereça, denuncie. Já está ampliando um pouco o discurso que está se passando conforme o público. Por favor. Então, isso aqui, de alguém que não quer ouvir falar do assunto, é uma primeira abordagem da arte que estaria ilustrando essa parte da campanha. Segundo, por favor. Que não se quer ver, um assunto que não se quer tocar. E o terceiro seria o do espanto aí, em relação a, enfim, a colocar esse tema em debate. Por favor, volta até a primeira, para ficar bem fixado. Segunda. Não quer ver. Terceira. Não fica, é o espanto aí. Os tamanhos dos textos tal ainda não estão na conformação final. Eu peço a compreensão de vocês. Sim, sim. Então, as ações imaginadas para essa segunda etapa, que já amplia em relação ao público-alvo. Então, aí haveria então uma articulação com as entidades das empresas que comercializam os produtos da área que a gente atua. Um incremento dos hot sites do CAU-BR, do CAU-UF e das entidades parceiras, com a inclusão do cadastro positivo de empresas parceiras e depoimento de profissionais contrários à reserva técnica. Aqui poderíamos estar colocando também, enfim, de alguma maneira, ressaltando esse nada consta que agora começa a também pode ser obtido pelos arquitetos com essas certidões negativas. Banners em sites segmentados, e aí então a gente já sai do nosso universo e vai para o universo das publicações segmentadas, como a Arco Web, a Pini Web, o Arc Daily e a Casa com BR. Facebook, a renovação do post da campanha, uma página nas revistas AU e Projeto Design, kits para universidades para distribuição pelos CAUs UF, dentro de uma coordenação que eles devem assumir com a nossa orientação, e kits para lojistas e fornecedores e entidades de defesa do consumidor para uso dos CAUs UF. E entrevistas, então, a gente procuraria também está já levando isso como tentar, como mídia espontânea, a abordagem desse assunto pelas revistas especializadas. Por favor, a próxima. Então, agora a gente chega na terceira e última etapa, que seria o alerta à sociedade. Né? Então, zelando sempre para que a imagem dos arquitetos e urbanistas não seja estigmatizada, nessa etapa da campanha, já com um pacto
pela ética firmado entre os profissionais de arquitetura e urbanismo, o problema será apresentado à sociedade juntamente com as soluções encontradas. A ideia é que a campanha apresente o assunto à sociedade, já posicionando o CalBR como um zelador dessa relação arquiteto-cliente e também como uma instituição comprometida com a ética de seus profissionais. Então, o público-alvo, além de todos aqueles que a gente já colocou, é aqui a sociedade em geral. Então, o mote aí dessa parte, o teaser que vai orientar essa parte da campanha, é: tudo combina no trabalho do arquiteto urbanista, menos a reserva técnica. O texto orientativo é: um projeto arquitetônico é uma feliz combinação de estudo, dedicação e profissionalismo, mas tem uma coisa que não combina: o pagamento de comissão ou reserva técnica pelos lojistas ou fornecedores para os arquitetos e urbanistas. Essa prática põe em xeque a confiança da sociedade no trabalho dos profissionais da área, pois não condiz com o dever da busca de melhor técnica e economicidade dos projetos. Além de desvalorizar a profissão, a comissão ou reserva técnica é passível de punição pelo Código de Ética e Disciplina do CalBR, como determina a lei que criou o Conselho. Por isso, o Cal adverte: reserva técnica é ilegal, denuncie. Agora nós vamos para... Por favor. Isso aí é uma das ideias de uma peça, quer dizer, mostrando que há algo na cena aí que não combina, que não está, enfim, harmonizado com o bom trabalho. A outra, por favor. São as primeiras ideias que vão ser refinadas. Se puder voltar, por favor, só para... A outra. E aí, por favor, a próxima, que seria essa aqui, é a descrição das ações imaginadas para essa etapa, que seriam, então, articulações com organizações ligadas à defesa da ética empresarial, aí, por exemplo, o Instituto Ethos, à transparência e ao combate à corrupção. Uma ampliação da articulação com os lojistas e fornecedores para apoio ao projeto, um incremento do hot site com expansão do cadastro positivo das empresas parceiras. Já temos algumas que a gente sabe que deverão, enfim, que a gente imagina que poderão aderir à campanha, depoimentos de profissionais contrários à reserva técnica e manifestações de organizações a favor da ética. Banner nos sites da Casa Vogue, da casa.com.br, uma entrevista para a TV Casa, um publi editorial em blogs segmentados, que existem alguns, em alguns estados, tal, que são bastante, enfim, vistos, tal, e a gente acha importante também estar usando essa mídia. Uma renovação dos posts no Facebook, e aí uma página nas revistas AU, Projeto Design, Casa Vogue, Cláudia, Casa e Jardim, Casa e Vejinha Rio. Nos jornais, a gente teria também uma página no caderno Casa, do Estadão, e na revista São Paulo, da Folha de São Paulo. Entrevistas para a mídia geral. Essa mídia aqui, esse plano de mídia, faz parte de um estudo que entra dentro das nossas condições de recursos para realizar a campanha, mas também que a gente imagina e vai incentivar que cada estado, a partir dessas peças que a gente vai estar fornecendo, possa obter também alguma condição de publicação nos veículos locais. Por favor. Bom, e aqui é tudo. Estou à disposição aí, presidente, senhores, senhoras. Obrigado, Júlio. Bem, eu queria, antes de abrir a palavra aqui para o plenário, fazer um comentário final. Na semana plenária passada, na plenária ampliada, os colegas devem lembrar que houve uma manifestação, né, de uma entidade estadual de arquitetos contra o Cal Pará,
porque o Calpará está cobrando, não é, essa responsabilidade dos arquitetos, né? Então, houve uma manifestação de uma entidade estadual, né, contra esse trabalho do Calpará, no cumprimento da sua obrigação, e que veio, então, acompanhada de uma carta de desagravo assinada por todos os presidentes estaduais do CAL. Naquela ocasião, como o plenário estava reunido, eu consultei o plenário e, por unanimidade, esse plenário me autorizou, né, a assinar também aquele documento, né, em desagravo, em apoio à ação do CAL Pará. Nós sabemos que situações como essa sempre despertam um certo receio, quer dizer, estamos tocando em algo que, como a campanha diz aí, vem se transformando num tabu. Os colegas mais antigos aqui devem lembrar, como eu me lembro, no início da minha atuação como desenhista e como arquiteto, que, quando se falava que um arquiteto recebia comissão, se falava assim, a boca pequena, né, era uma coisa que se comentava assim, e se evitava falar alto, e a pessoa que indiciada, assim, né, fulano recebe, já imediatamente havia um certo afastamento, as pessoas não queriam nem se aproximar muito. Paulatinamente, eu acho que vítimas, né, desse vazio ético que nós vivemos aí nas últimas décadas, paulatinamente essa prática veio crescendo e contaminando, especialmente os recém-formados, a chegar a um ponto de recebermos correspondências das empresas, numa campanha cotidiana, nos transformando, então, em vendedores, né, e tornando difuso o limite, né, de responsabilidade do arquiteto, quer dizer, até que ponto se pode cobrar comissão, quer dizer, não pode nos projetos de obras públicas, mas pode no projeto de obra privada, quer dizer, aonde está esse limite aí, né? Quer dizer, e de repente se tornou algo quase que legal, não é? Eu me lembro que no início, quando eu recebia correspondências de empresas, eu oferecendo, né, a reserva técnica, eu me lembro, nas primeiras 5 ou 6 vezes, eu me dei ao trabalho de responder, dizer assim, olha, o material que sua empresa fornece é bom, eu utilizava até hoje, mas quero lhe dizer que eu vou parar de utilizar, porque eu não quero ser confundido com quem recebe esse tipo de oferta que vocês estão fazendo. Depois eu cansei, porque começou a se tornar uma coisa cotidiana, então até parei de responder, porque não tinha tempo mais. E aí passei a colocar, não só eu, Lelé, e diversos outros arquitetos que eu conheço, passamos a colocar nas nossas propostas e nos nossos contratos, né, um artigo dizendo, assim, ó, eu não aceito outro pagamento que não seja do meu contratante. Não aceito, sob nenhuma forma de neologia, comissão, reserva técnica, agrado, o que seja. Né? Quando isso ocorre, encaminhamos, nem intermediamos, encaminhamos, se quiser o vendedor, converse com o proprietário, mande um técnico, um arquiteto, um engenheiro para conversar, não tem problema. Né? Mas nem intermedio. Né? E vocês vejam, quer dizer, chegamos ao ponto de alguns arquitetos terem que escrever nas suas propostas, que são honestos, para se diferenciarem dos que fazem isso. Então, de fato, quer dizer, 3 anos e meio depois da criação do Conselho, não é? 2 anos depois da publicação do nosso Código de Ética, depois de tantas discussões, debates, eu me lembro, no Rio Grande do Norte, quando eu lá estive, fizemos um evento que tinham 10% dos arquitetos do Rio Grande do Norte presentes, né, e debatemos frontalmente, o colega Tibiriçá estava presente lá também, no Rio Grande do Sul, a colega Gislaine estava presente, numa loja, com a presença de muitos lojistas, enfim, passeamos aí pelo país discutindo francamente com os lojistas e com os arquitetos, e encontramos enorme adesão, quer dizer, alívio até, tanto da parte de lojistas quanto da parte de arquitetos, né? Então, eu creio que é momento de tratarmos disso, entre outras tantas coisas que temos que tratar, não é? E posicionar o Conselho como órgão de defesa da sociedade e da profissão, da arquitetura. Quer dizer, naturalmente, compreendemos os que têm receios e tudo, mas temos que estar na vanguarda desse processo e não continuarmos respondendo tardiamente a manifestos e campanhas que surgem
pela mídia que denigrem a nossa profissão. Me perdoem se eu tomo muito tempo dos colegas com isso, mas é algo que eu realmente, como conselheiro do CAU Brasil, não gostaria de concluir esse segundo e último mandato sem a satisfação de me posicionar publicamente com relação a esse assunto. Bom, palavra com o plenário. Colega Godoy, na sequência, colega Wellington, Ronaldo e Renato. Eu vou anotando aqui, tá? Vamos lá, colega Godoy. Aperta. Vamos lá. Bom dia a todos e a todas. Na reunião 40, na plenária do CAU, lá em Belo Horizonte, surgiu esse assunto, né? E eu pedi a alteração, gostaria de propor alteração também do termo reserva técnica. Reserva técnica é muito bonito, sabe? É uma coisa muito chique. Como eu sou do interior, né? A gente gosta de falar de corrupção e suborno. Então, gostaria de propor. Reserva técnica. O que é reserva técnica? Reserva técnica, como eu trabalho com arquitetura hospitalar, reserva técnica é um pavimento que eu deixo para amanhã ser ampliação de centro cirúrgico, ser uma outra atividade não programada, como eu fiz já N vezes, né, de prédios grandes. E outra coisa, eu gostaria de propor, reserva técnica é ilegal e imoral, sabe, é melhor. Outra coisa que essa já foi proposta, só estou reportando que eu propus dia 13 de abril, lá em Belo Horizonte. Reserva técnica igual suborno e propina, é o mesmo termo. Eu gostei da campanha, mas acho que está muito light, entendeu? Eu fui inspetor-chefe do CREA em Uberlândia por 7, 8 anos, fui presidente da Associação dos Engenheiros e Arquitetos, diretor do IAB, fundador, primeiro núcleo do interior, conselheiro. O maior problema que eu tive na inspetoria de Uberlândia, que é a maior do interior, 700 mil habitantes hoje, eram os decoradores. Tanto é que, nossa, amarraram meu nome na boca do sapo, assim, arrasaram. Já fui no fórum com o Mário Jorge Las Casas, quando era coordenador da Câmara de Arquitetura, para conversar com o juiz, porque o juiz achava normal que eles cobrassem. Até que eu fui explicar o que, que era, essa propina. Aí começamos a campanha, tanto é que teve decorador que foi na delegacia de polícia, entendeu? Que quando uma ação da inspetoria do CREA. Né? E eu gostaria de uma coisa mais enfática. Estou gostando da campanha, mas reserva técnica, não. Suborno, propina, corrupção. Porque as palavras em moda hoje, né? Suborno, propina, corrupção. Aí a pessoa, reserva técnica é muito bonito. É uma coisa que eu não vou utilizar agora. Está ali no canto, sabe? É muito light. Então, seria por aí. Mas parabéns pela campanha. Nós temos inscritos aqui, só para me atualizar aqui, colegas Wellington, Ronaldo, Renato, Nardelli, Lana. Tinha mais alguém aqui? Colega Oscarito e colega Janô. Por favor, colega Wellington. Bom, eu gostaria, na verdade, só de apresentar um panorama de como é lá no nosso estado. Se para alguns estados é algo normal que está quase sendo institucionalizado, no Piauí já virou foi festa. Literalmente festa. De ter 2 ou 3 festas anuais de premiação dos melhores arquitetos, onde são entregues veículos, passagens, dinheiro, e tudo isso com feito através de cobertura de uma mídia social, né, de uma mídia vamos dizer assim, colunista social, se torna até algo muito bonito, e nós estamos vendo o que está acontecendo. O CAU trabalha em cima da perspectiva de questão ética. Eu digo que vai mais além. Se quiser ir mais além,
há um crime de sonegação, em que você recebe um dinheiro, que recebe um veículo, e eu desafio aquele que recebeu me mostrar se está na sua declaração. Então, isso é um crime. É um crime. Está sendo exposto na televisão, dando flores, serpentinas, as coisas mais lindas do mundo, e o crime acontecendo na nossa frente. E aqueles que não estão lá não são bons arquitetos. Fica claro isso para a sociedade. Os bons arquitetos, os melhores arquitetos, são os bons vendedores. Isso está se tratando, nós estamos, se for mexer no Piauí, nós vamos mexer no Piauí, com algo muito grande. Muito grande. É do cimento à telha. Do cimento à telha. Tudo no Piauí há corrupção, como disse o colega, a reserva técnica. E, pior, exposto e dado publicidade e ainda exaltado. Eu só queria deixar isso claro, que, além da questão ética, é um crime de suborno. Se eu recebo R$5.000, eu vou colocar de que forma isso na minha declaração do imposto de renda que eu recebi sob propina R$5.000. Então, não é simplesmente uma questão ética. Isso é crime. Obrigado, colega Wellington. Colega Ronaldo. Está com problema no som ali, viu? Depois eu peço que vocês verifiquem, né? Bom dia a todos. Só resgatar aqui uma lembrança, presidente Haroldo, sempre que esse tema vem à pauta, eu me lembro de uma das suas primeiras falas que eu tive a oportunidade de ouvir, lá em Joinville, ainda às vésperas da eleição. O senhor era apenas um candidato virtual à presidência e o senhor já declarava a sua preocupação e empunhava essa bandeira. Eu venho tratando, ou vim tratando, enquanto presidente lá em Santa Catarina, desse tema em aproximação com as entidades e com os núcleos, em especial de decoração. E essa mesma preocupação e conversa e debates, o presidente esteve participando de um deles, pelo menos, que nós transmitimos para o Estado todo, vem tomando uma proporção a cada mês maior, a cada dia maior, e promove mudanças, sim, intenções de mudanças, e isso é percebido com bastante clareza lá. Nesse ambiente, é que o plenário do CAU Santa Catarina, mediante o relato do conselheiro que participou lá em Natal, onde foi apresentado esse programa, fez o seu relato para a plenária, e a plenária se manifestou, eu acho que o presidente já recebeu um ofício do CAU Santa Catarina, preocupado com relação ao cronograma de desenvolvimento dessa campanha, considerando que há uma necessidade muito grande de se tratar isso internamente. Eu não sei do que nós estávamos falando aqui, mas o colega comentou aqui ao lado que houve uma das chapas em algum estado, que eu também não sei qual é, que pautou a sua campanha em cima da defesa do RRT, do RT, desculpe. Então, nós mesmos talvez não tenhamos a clareza suficiente do que é a reserva técnica. Nossos conselheiros talvez não, e eu já peguei em algumas situações, mesmo em Santa Catarina, a boca miúda alguém defendendo ou achando que é preciso uma flexibilidade maior, uma compreensão maior do que representa a reserva técnica na receita de um escritório, de um arquiteto, no seu estado. Nós não temos conhecimento. Eu temo que nós possamos nos assustar com o quanto o RT significa no orçamento de um escritório.
Então, a preocupação do Estado, que se manifesta e pede um detalhamento maior, talvez a apresentação de uma forma mais objetiva, não um repasse de informação em cada um dos estados, para que tenha compreensão, a campanha é boa, e talvez haja só essa preocupação de que isso aconteça de uma forma muito nociva, se tiver uma amplitude maior e já atinge a sociedade no primeiro momento. Obrigado. Obrigado, Ronaldo. De fato, eu recebi agora, o colega Raquelso me entregou, agora, quando você falava, que eu, quando o colega falava, que eu li. Depois eu vou ler para o plenário. Colega Renato Nunes. Bom, meus amigos, eu tenho certeza que nós vamos pegar uma frente de batalha muito forte, muito, muito forte, porque nós estamos preocupados em fazer uma leitura e uma ação fundamentalmente ética, e nós vamos nos confrontar com um inimigo que é fundamentalmente ganancioso. É dinheiro que está atrás disso. E o mercado da construção não é só composto por arquitetos. Os engenheiros estão habituados a fazer isso. E eles vão ser contrários a isso. Então, nós sabemos disso, não estou dizendo nada novo. Estou dizendo que nós vamos ter que nos preparar com cuidado. Há um pequeno detalhe que eu queria chamar a atenção, posso até estar enganado. A palavra reserva, a expressão reserva técnica, eu acho que o marqueteiro que inventou isso devia ganhar um prêmio, porque ela tem uma força de ilusão que o pessoal acha que isso é divino. E é exatamente esse ponto que a gente tem que centrar. Nós temos que desmoralizar a palavra, desmoralizar o uso da palavra, desmoralizar a pessoa que usa essa palavra. Então, quando a gente fala que é um neologismo, eu paro para pensar. Neologismo, para mim, é palavra nova, portanto, pode ser uma palavra decente. É uma expressão, reserva técnica é ilegal. Ora, por quê? Aí vem uma explicação grande. Não, eu acho que a palavra que define isso, posso estar enganado, é eufemismo, que é uma palavra falsa. Eufemismo mascara, muitas vezes, uma ideia ilícita. Então, ela é um a palavra certa é substituir, em todos os pontos que a gente se referir isso como um neologismo, por eufemismo, só para cair em cima desse cuidado de transformar reserva técnica numa ação absolutamente imoral, indigna e prejudicial a todos. É isso que eu queria comentar. Perfeito, Renato. Está anotado. Obrigado pela correção do professor Pasquale. Obrigado. Colega Nardelli. Na sequência, colega Lana. Alô? Alô? Tá. Bom, eu acredito que ninguém nessa sala vai defender o eufemismo, né, a reserva técnica. E eu acho que também o que está em debate aqui não é se nós somos a favor ou contra a reserva técnica. O que nós estamos discutindo aqui é uma campanha pela ética profissional, não é, e contra a reserva técnica. E foi nesses termos que nós discutimos essa questão lá em Manaus, na reunião do CEAL. E eu posso dizer que as entidades posso dizer que unanimemente se posicionaram contrários a essa campanha. É, a campanha. E pela campanha, não porque as pessoas sejam a favor da reserva técnica. Aí, o que nós precisamos discutir aqui é se essa campanha atinge os objetivos a que ela se propõe, que é o fim, não é, da questão da reserva técnica. E aí, pelo que nós debatemos em Manaus, nós entendemos que não. Pode, inclusive, provocar o efeito contrário. Pode, inclusive, passar para a sociedade a ideia de que os arquitetos, de um modo geral, recebem reserva técnica. E isso não é verdade.
Existem colegas que praticam a profissão em determinados, digamos, nichos, não é? Onde isso é prática corrente. E é possível até que, com a criação, a regulamentação da profissão do design de interiores, eles realmente migrem para essa outra profissão. Existem colegas que nem têm como praticar isso. É impossível. Quem faz um projeto para um edifício público, por exemplo, como ele vai receber a reserva técnica? Quando ele especifica o elevador, a quantidade de concreto... Tem muitos colegas que trabalham em projetos no mercado imobiliário e é impossível receber reserva técnica. Na verdade, quem vai receber esta comissão, possivelmente, é o orçamentista, o comprador da construtora que vai construir. Isso nem passa pelo escritório do arquiteto, que às vezes, inclusive, mudam a especificação lá na ponta e o arquiteto simplesmente nem tem como resolver isso. Então, nós entendemos que está se tratando genericamente uma questão que não é genérica, não é geral, publicamente. No que se refere a um trabalho interno à comunidade, posso prosseguir? Ah, perfeito, nós temos que fazer um trabalho de conscientização interna à comunidade, não há a menor dúvida. Com relação à formação do colega, do profissional, com certeza, é mesmo lá que nós temos que trabalhar, é na base, nós temos que a noção de ética, não só a questão da reserva técnica. Existem coisas muito piores. Existem colegas que entram em licitações dando descontos inacreditáveis, inviáveis, apenas para ficar com o projeto. Isso é questão ética também. Nós temos aprovado aqui uma tabela de honorários que diz quanto deve custar um projeto. Como é que alguém vai dar um desconto que é praticamente inviável de se fazer aquele serviço só para ficar com o projeto e prejudicando todos os demais colegas? Isso é uma questão ética também. E isso tem que ser tratado na base, não há a menor dúvida. Agora, levar uma discussão desta complexidade para a sociedade, eu acho arriscado. E, pessoalmente, eu tive uma experiência com a mídia, eu tive um boletim na Rádio Eldorado, durante 4 anos, onde eu falava sobre arquitetura, sobre São Paulo, enfim, desenvolvimento urbano, e eu entendi rapidamente que o que fica é a má notícia, o que fica retido para a sociedade é sempre a má notícia. Ninguém de manhã cedo ouve falar quantas pessoas saem de casa para trabalhar e quantos retornam à noite absolutamente ilesos, tendo cumprido a sua obrigação. Nunca se ouve falar isso. A gente ouve falar sempre quantos foram os mortos, quantos foram os agredidos, quantos que roubaram. Esta é a informação que sempre fica. E, no momento que isto começar a ser veiculado na sociedade, o nosso temor é que esta mancha comece a se espalhar para colegas que nunca fizeram coisa alguma. Quando, na verdade, a gente poderia tratar toda a questão profissional pelo seu lado positivo. A reserva técnica está crescendo porque os colegas são mal formados e não sabem fazer preço. Os colegas são mal formados, não sabem negociar contratos. Os colegas são mal formados e não sabem coisa alguma de gestão de seus próprios negócios. E é por isso que eles vão pela reserva técnica, porque é mais simples conseguir receber de quem está oferecendo um dinheiro do que cobrar pelo serviço correto que é prestado para quem tem que pagar. Muitas vezes os clientes induzem os nossos colegas à reserva técnica. Então é isso que nós temos que tratar. Nós temos que valorizar a profissão do arquiteto perante a sociedade. E não espalhar uma mancha, não é, em colegas que nunca receberam um centavo de quem quer que seja. Era isso que a gente queria dizer. Obrigado, colega Nardelli. Colega Lana, na sequência, e colega Oscarito. Bom, duas coisas. Primeiro, a questão que já foi bem respondida pelo Renato, que era a questão que eu queria tocar quando o conselheiro de Minas colocou, que realmente é uma palavra
palavra usada indevidamente, mas quando a gente vai fazer uma campanha, a gente tem que usar a palavra que está sendo usada em voga, mesmo que indevidamente, porque senão a gente corre o risco de não estabelecer uma comunicação com o objeto que a gente se propõe. Quer dizer, se hoje a reserva técnica está sendo usada indevidamente, mas é a palavra que está sendo usada em todos os estados brasileiros, se a gente fizer campanha como propina, as pessoas não vão se sentir tocadas, porque elas não estão recebendo propina. Então, elas não vão, não vai ser com elas, porque, assim como se naturalizou esta forma de ação, as pessoas não... Eu não estou recebendo propina, certo? Então, infelizmente, eu acho que o Renato colocou na forma correta. A gente tem que esclarecer que isso é um eufemismo, mas esse eufemismo é o que está sendo usado atualmente. E na questão que o nosso colega colocou por final, a gente discutiu isso, a gente já vem discutindo isso, inclusive com as empresas de publicidade, há mais de 3 meses. E a questão, desde o início, era como colocar isso, que virou uma forma de recebimento, principalmente dos arquitetos mais jovens, sem dizer que todos recebem. Mas isso tem que ser colocado. Isso já deu problemas seríssimos para, como o presidente do conselho, que foi ameaçado. Então, também não adianta a gente fingir que a coisa não está acontecendo, porque ela está manchando, sim, os arquitetos que não fazem isso. Então, a gente não pode se omitir desse debate, dessa discussão com a sociedade. Essa discussão, a gente tentou, desde o início, a campanha já foi formatada várias vezes, e é exatamente isso, quer dizer, está mostrando claro na campanha que é uma mancha para quem faz, não são todos que fazem. Mas nós não podemos mais fazer de conta que isso não está acontecendo, porque isso está acontecendo de uma forma efetiva, em alguns estados, de forma muito grotesca e com um grande contingente de pessoas que tem crescido de uma forma assustadora. Só um instantinho, só um minutinho, não, um minutinho só, Nardelli, que você já usou, inclusive, 2 tempos, mas vamos ouvi-lo novamente, tá? Vamos ouvi-lo. É porque nós temos inscritos aqui, pela ordem, colegas Oscarito, Janô, Napoleão, Cássia, Gislaine e Anderson Fioretti, né? Acho que não esqueci ninguém, né? Então, vamos concluir, Janô, Nardelli, vamos concluir, dar oportunidade de outros falarem, né? Quer dizer, o tempo, todos sabem, é de 3 minutos, o tempo regimental, né? Podendo haver uma segunda intervenção de mais 3, né? Para que todos possam manifestar sua posição. Mas, naturalmente, nós sempre temos sido... É que eu fui citado e queria dar uma para responder isso. Tudo bem, só para não perdermos a oportunidade, já são 12h15, mas eu vou devolver a palavra a ti, está bem? Sem problema, pode deixar. Colega Oscarito. Bom. Boa tarde. Eu gostaria apenas de dar uma sugestão, a título de colaboração para a campanha, com relação ao público-alvo que ela está pretendendo atingir. Eu acho que nós temos um público-alvo que... mais objetivamente, ele é muito grande e que a gente podia fazer uma ação em cima dele, que são os egressos. Se eu não me engano, em torno de 6 mil todo ano de novos arquitetos que vão para o mercado. E como poderia ser feito isso? Eu acredito que, através de palestras que poderiam ser incluídas na formação, essas palestras seriam feitas pelas comissões de ética, um palestrante definido, e, num acordo com as coordenações de curso, poderia-se até incluir naquela carga horária que é obrigatória de atividades complementares. Mas, para isso, teríamos que ter os palestrantes qualificados, ou então alguma coisa de diretriz, de uma palestra padronizada pelo próprio CAUBR, para ir na raiz da questão dos profissionais que vão entrar no mercado, que aí já poderia-se fazer uma conscientização mais objetiva. Era isso. Obrigado, colega Oscarito. Na sequência, colega Janô, em seguida, colega Napoleão.
primeiro lugar, como o Nardelli disse, acredito que nenhuma das pessoas aqui é favorável a que se receba, seja o eufemismo, seja o que for, o famoso RRT. O que se trata... O RRT, não, perdão. O RT. ART. Treinei tanto para falar ORT em vez de ART. A questão está, exclusivamente, no meu modo de ver, na campanha. Então, é contra a campanha que eu quero me colocar. Primeiro, o que eu acho, quando você resume arquitetos pela ética, que é uma coisa muito ampla, e resume arquitetos pela ética, a questão da RT, é um equívoco total, em primeiro lugar. Segundo lugar, quando o meu querido e dileto amigo Júlio faz a apresentação, ele cita 7 pontos de que foram feitas campanhas ao longo desses anos. Sendo que, desses pontos, o único foi apenas um anúncio que foi contra o RDC em 2014. Tirando isso, era implantação em 2012. Em 2014, nós tivemos isso e o Dia do Arquiteto. Eu acho que, nesse momento, nós temos uma briga muito maior, que é a questão dos arquitetos pela ética, numa briga de cachorro grande, que é a 866, a lei das licitações, RDC, escambau A4. Segundo, acho que a dimensão dada a essa campanha que foi apresentada é excessiva. Excessiva. Ela é grande demais, ela incorre em uma porção de pequenos equívocos, que eu acho que desvirtuam até o foco. Ela tinha que, se tiver alguma coisa, tem que ser uma coisa muito sucinta. Terceiro, eu acho que... Não sei como é que foi feito, ou se foi feita alguma campanha nesse sentido, sobre RT, né, do Conselho de Medicina ou dos advogados. O Conselho de Medicina tem isso pela frente, hein? Essa tal de RT dos médicos hoje está saindo na televisão, todo dia isso aí. Não sei como é a campanha deles. Segundo, chegar à sociedade com um material desse, sem antes esgotar todas as possibilidades junto aos arquitetos, no meu modo de ver, é de um equívoco total. E, para terminar, eu queria dizer que eu não gostaria de ver o CAL nesse sentido, enfrentando ou numa posição contrária àquilo que foi relatado pelo colega Nardelli como posição do CEAL, de todas as entidades. Isso enfraqueceria, do meu modo de ver, inclusive a campanha. Eu acho extremamente temeroso sair com uma campanha nos moldes que foi apresentado aqui, e sim pensar nessa questão de outra maneira. Obrigado, Janu. Colega Napoleão, na sequência, colega Cássia. Eu acho que esse debate tem sido muito rico, porque essas questões foram bastante aprofundadas em algumas comissões, particularmente a Comissão de Ética, Disciplina, porque todo esse movimento, essa ideia dessa campanha, veio dos nossos debates internos, inclusive com as comissões estaduais. Só para dar um histórico de tudo isso, foi a partir de demandas estaduais, de conflitos estaduais, particularmente, daqui como exemplo, o que vem enfrentando o colega Adolfo, presidente do CAL do Pará, né, e outros exemplos também, que a comissão fez uma proposta, inclusive dois membros da comissão, Renato Nunes e Lana, ficaram encarregados de procurarem a assessoria de comunicação do CAL, né, para justamente discutir essa possibilidade. A partir daí, essa ideia cresceu, e, além da nossa assessoria da casa, temos uma empresa de publicidade que foi contratada através de uma licitação. Esta empresa apresentou um trabalho bastante criterioso em uma reunião da comissão, primeiramente,
onde se colocou por que essa campanha é desta maneira. Esta mesma apresentação foi feita, até com mais detalhamento, pelo nosso assessor, o Júlio Moreno, e o representante da empresa, lá em Natal, na nossa reunião no Seminário Regional de Natal, e foi bastante ouvido, inclusive, por membros das comissões, praticamente todos os estados estavam presentes, e houve contribuições, e a fórmula foi se desenvolvendo. Agora, nós respeitamos, fundamentalmente, a estratégia pensada pelos profissionais de comunicação, que nos colocaram claramente que a nossa ideia inicial de sair logo tratando a coisa de uma maneira muito pública, né, assim, através de um processo de... seria, talvez, uma comunicação falha. Porque a comunicação nem sempre é o que a gente diz, é o que as pessoas entendem. Então, nesse sentido, essa campanha tem consistência, né, tem muita consistência. E eu, como não entendo praticamente nada de comunicação, quer dizer, eu não posso fazer uma crítica profissional à forma, né, à maneira como ela vem sendo feita. Agora, em matéria de eufemismo, existem muitas situações eufemísticas, né, além da questão da reserva técnica. Por exemplo, hoje se fala em ética na política, né, investigações e coisa e tal, mas, na verdade, a gente sabe muito bem que existe um jogo político que direciona as investigações e a arguição ética. Alguns casos são omitidos, em outros casos são enfatizados, e pessoas são enlameadas na justiça, às vezes, né? Depois essas pessoas estão com o nome sujo, né, publicamente, e talvez não tivessem cometido qualquer tipo de erro. Então, existe um jogo político em relação a essas coisas, e eu acho isso muito grave, né? Porque, na verdade, é uma batalha ética direcionada para uma disputa política, não é? Eu me preocupo, o colega Ronaldo falou aí, e eu fiquei assim achando que essa é uma denúncia muito grave, e eu gostaria que, se tivesse informações de onde aconteceu, né, ele disse aqui, o colega Ronaldo, se é que eu entendi, Ronaldo, de que durante a campanha da nossa eleição dos conselhos, né, houve candidaturas que defendiam retirar do Código de Ética a negação da reserva técnica como campanha. Eu entendi que foi que você falou isso. Se isso aconteceu, se isso foi motivo de campanha eleitoral de algum conselheiro, eu acho que isso deve ser investigado, deve ser denunciado, deve-se saber onde foi, porque isso em si pode ser até um motivo de impugnação de uma candidatura ou de um mandato, porque isso é uma falha ética grave. Eu não conheço nenhum código de ética de arquitetura e urbanismo, tive a oportunidade de conhecer vários nesse processo de elaboração do código, que não tratem desse assunto de maneira muito clara, porque esse é um problema profissional, né? Então, se aconteceu alguma campanha nesse sentido, eu gostaria de saber, como representante da Comissão de Ética, eu mesmo faria a denúncia, como cidadão e arquiteto, deste tipo de campanha. E eu acho que deve ser anulado, quer dizer, uma eleição que acontece desse jeito. Agora, em relação ao eufemismo, eu concordo que não se deve demonizar os profissionais. Concordo que o sistema é corruptor, e as pessoas se corrompem por pressão, mas isso não exime delas a responsabilidade ética, né, de serem sujeitos da sua própria história. Então, eles têm que ser apenados quando realmente cometem a falha. E não são só os arquitetos. Eu coloco que o nosso conselho deve dar o exemplo para os demais conselhos. Nós somos uma vanguarda da cidadania brasileira. Nós temos uma história, os arquitetos. Então, temos que mostrar exemplo para os médicos, advogados, sejam quem sejam, né, e dialogarmos com esses conselhos de engenharia, inclusive, sobre esse problema, que não é só nosso. Mas nós temos que fazer o nosso trabalho. É a nossa responsabilidade, não é? Agora, em matéria de termos eufemísticos, quando a gente fala assim, as entidades, eu diria, as entidades são entidades civis, né, ou elas começam a atuar como se fossem lobbies corporativos. Esse é um problema eufemístico também. Nós temos que encarar esse fato de frente também. Se nós quisermos manter a nossa legitimidade nas nossas entidades profissionais que compõem o CEAL, nós temos que encarar essas questões, não do ponto de vista corporativo. Então, seremos apenas lobbies, e eufemisticamente chamados de entidades. Nós precisamos assumir essa responsabilidade, né? Mesmo que essas campanhas, às vezes, sejam antipáticas. Eu não vim aqui para angariar a simpatia, digamos assim, de uma maioria de arquitetos. Eu vim aqui para responder uma responsabilidade que me foi conferida por uma lei que é uma conquista profissional. Então, eu queria colocar isso para os colegas, que
que as entidades não têm que ter medo de ficarem mal vistas por uma grande maioria que comete erro. Elas têm que cumprir o seu papel, o papel de sua história. Vamos lá. Temos inscritos as colegas Cássia Gislaine, Anderson Fioretti, Nardelli e Manuel. Eu vou pedir, então, para tentarmos encerrar a discussão, né, encaminhar para a finalização. Colega Cássia, na sequência, colega Gislaine. Bom dia a todos. A minha fala, ela vem até como uma, sinceramente, uma eu fiquei assim muito, não sei nem que termo usar, mas eu fiquei abismada com a declaração do colega do CEAL, que as entidades de arquitetura e urbanismo estão contra essa campanha de reserva. Eu, como ex-presidente do IAB, e sei que isso, dentro do IAB, sempre foi matéria de discussão, mesmo antes da nossa criação, da nossa lei federal, sempre me pautei dentro do IAB a defender a não cobrança de... Antigamente chamava comissão, não era reserva. Né? Quando eu me formei, a palavra era comissão. A reserva técnica, eu acredito que ela foi esse termo inventado, deve ser de uns 10 anos para cá. Né? Então, eu gostaria que o CEAL repensasse novamente, e aí eu faço um apelo principalmente ao IAB, do qual eu tenho a minha história, para que não tenham receio de da gente tocar nessa ferida, porque eu acredito que é isso que faz com que desvalorize a minha profissão. Eu não quero mais perder trabalhos por colegas que não cobram projetos e já direcionam seus projetos para compra de, não só de interiores, viu? Compra de cerâmica, esquadrias e qualquer outro tipo de material da construção civil. Sei que vai ser difícil, sei que é um paradigma, sei que vamos ser antipatizados, mas concordo com o colega Napoleão, estou sendo antipatizada dentro do meu próprio estado, da minha cidade, por colegas meus, inclusive alguns do próprio conselho do CAUMT, que defendem a reserva por questões de manutenção dos seus escritórios. O presidente Haroldo teve a oportunidade de ter uma vez em Cuiabá e escutar isso, né, presidente, numa reunião entre nós e o conselho, dos próprios conselheiros. Então, eu vejo que isso não é fácil, que isso não vai ser de um dia para a noite, mas eu, particularmente, enquanto profissional, enquanto conselheira federal, eu acredito que devemos começar. Vamos ser bombardeados, sim, mas o propósito é melhor. Né? O propósito vai fazer com que eu tenha uma profissão digna. Outro dia, uma amiga me disse, ao invés de começar a campanha por reserva, por que não começar a campanha de valorização profissional? E não é isso que nós estamos querendo? Nos valorizar, dizendo que receber, como o colega Renato coloca, jabá, comissão, propina, isso não está me desvalorizando enquanto profissional? A mim está. Eu não. Né? E aqui eu vou deixar claro que eu acredito que são poucos, mas esses poucos têm que entender isso. E nós vamos conseguir, sim, cobrar pela nossa tabela e não precisar de reservas que vêm do contratante, porque nenhuma indústria e nenhuma loja perde, né? Não vai perder seu lucro. Então, eu acho um absurdo o contratante pagar duas vezes. E a maioria deles não sabem dessa cobrança. Não sabem. Eu trabalho tanto com projeto de arquitetura como projeto de interiores. E afirmo que a maioria dos clientes não sabem. Tanto que agora, quando eu chego nas lojas com meus clientes e que pergunto se eles dão reserva e que eu quero que essa reserva seja transformada
em desconto para o meu cliente, esse cliente assusta, porque ele nunca tinha ouvido falar nisso. E me agradece pelo desconto que ele teve. Inclusive, outro dia, uma cliente minha falou que estava com medo do total que eu ia cobrar dela, de tanto desconto que eu tinha conseguido para ela. Mas eu acredito que esse é meu papel. E eu também não estou aqui para ser simpática. Eu estou aqui acreditando em uma luta de um conselho novo e que eu quero que a minha profissão seja respeitada. Só isso. Obrigado, Cássia. Bem, eu vou pedir, eu tenho sido complacente aqui para um lado e para o outro, né, deixando estourar o tempo, assim, porque é uma discussão muito importante e tudo. Agora, eu quero lembrar que nós todos pactuamos, né, que são 3 minutos, né, para manifestação, podendo ser solicitada uma nova, né, manifestação, né? E, na medida que se permite um, tem que se permitir para todos, igualmente, né? Por isso, então, eu me desculpo aqui com o plenário, nessa discussão vou manter essa complacência aí, mas, após ela, vamos retornar aos costumes, né? Por favor, e, inclusive, para podermos encerrar essa primeira sessão, né? Vamos lá, colega Gislaine, na sequência, o colega Anderson Fioretti. Colegas, eu confesso que eu estou estranhando muito essa discussão aqui no plenário. E eu estranho por 2 motivos. Primeiro, porque eu pensei que a discussão de reserva técnica já estaria superada, pelo menos, nesse plenário. Na medida em que faz parte de um código de ética que nós aprovamos e que imaginamos, desde o início, que esse seria um item que precisaria ser enfrentado. Ou seja, pelo menos para mim, nunca foi dúvida de que nós precisamos debruçar sobre esse, como outros também, conforme falou o colega ali, por exemplo, a 8666, que poderia também ser alvo de uma campanha, desde que isso fosse proposto também ao nosso conselho. Mas eu estranho mais ainda, porque eu sou parte da única entidade de arquitetos de interiores do Brasil, já fui presidente, inclusive, e atuo nesse setor. E sei exatamente o que acontece na nossa área. E, quando eu vejo as imagens aqui, por exemplo, eu acho que elas estão também focadas só na arquitetura de interiores, que eu, a única crítica que eu faria com as peças apresentadas aqui seria com relação às imagens. Eu acho que a gente não deveria colocar o foco só em imagens de interiores, e sim em imagens de arquitetura também, porque nós sabemos que a interiores é o que tem mais glamour, é o que tem mais aparência, é o que está mais escancarado. Mas, justamente, eu chamo de ladrão de galinha os arquitetos de interiores, porque os valores envolvidos são pequenos diante do grande mercado da construção, que envolve pagamentos absolutamente maiores do que os de arquitetura de interiores, e eu sou testemunha disso. Bem, por fim, nós temos aqui no nosso plenário um representante das entidades, né, que, para que chegue, eu acho, a nossa apreciação, uma opinião das entidades, na minha opinião, deveria ser essas entidades se posicionarem de forma institucional. Ou seja, se, por acaso, nossas entidades que formaram esse conselho, que estão aqui representadas por muitos de nós, inclusive, pensam diferente disso que nós aprovamos, que é o nosso código de ética, eu penso que isso deveria chegar de uma forma mais institucional. Por quê? Porque, para nós lançarmos essa campanha, nós precisamos, com certeza, do apoio das nossas entidades, que nos colocaram aqui, inclusive, que nós representamos. Não é o meu caso particular, mas é o caso da maioria dessas pessoas que estão aqui hoje. Ou seja, como é que nós vamos colocar na rua uma campanha que as nossas próprias entidades, através de uma maneira informal, e foi a maneira como chegou nesse plenário, dizem que não vão apoiar, ou não acreditam, ou são contra, espero que só a campanha, né? Eu imagino. Mas, enfim, eu gostaria que as nossas entidades, se efetivamente é essa a sua posição, que elas efetivamente formalizassem isso e que trouxessem aqui ao plenário a sua apreciação, a sua posição.
porque, com certeza, nós vamos precisar das entidades para colocar uma campanha dessa magnitude, dessa amplitude, na rua. Nós vamos precisar dos nossos colegas, dos presidentes, nós vamos precisar de todos para conseguir atingir minimamente o objetivo. E não fazer uma ação em prol da sociedade, que é para isso que nós estamos aqui, e sermos bombardeados pelos nossos colegas das entidades, que, na realidade, o objetivo deles é outro, é a defesa dos profissionais. E nós não podemos confundir uma coisa com a outra. Então, eu gostaria muito que, quando chegasse uma opinião das nossas entidades, isso fosse de maneira formal, que eu pudesse entender, inclusive, de maneira fundamentada. É isso. Obrigado, colega Gislaine. Colega Anderson, na sequência, colega Nardelli. Senhor presidente, eu vou precisar muito da sua complacência com relação ao tempo. Eu prometo não abrir a boca no plenário no período da manhã, se isso for me cedido. Acabou amanhã. Eu vou precisar muito da compreensão dos senhores, que eu vou tentar desenvolver um raciocínio aqui, que tento conversar com os colegas a respeito deste tema, e não tem nada a ver com a campanha. Bem, primeiro eu queria fazer uma correção na fala do Nardelli, se me permite, Nardelli, eu tive na reunião do CEAL, conferi essa informação com o nosso segundo vice-presidente, que também está, não me pareceu que saiu uma decisão do CEAL que as entidades eram contra a campanha. O que me pareceu é que o IAB e a ASBEA tinham uma posição muito firme contra a campanha, e por motivos um pouco diferentes, mas muito firme contra a campanha. O motivo da ASBEA você já expôs aqui, o motivo do IAB é que não acha oportuno o momento da campanha, mas não que o IAB seja contra, ou a favor, melhor dizendo, da reserva técnica, que a ABEA e a ABAP, elas se manifestaram com relação às peças da campanha, especificamente às peças da campanha, e com algumas correções importantes. E a FNA, além de se manifestar com relação às peças da campanha, se manifestou também no sentido de que esta campanha precisaria ser feita precedida de outras ou em paralelo a outras questões importantes na prática profissional. Não me pareceu, e me pareceu na sua fala, me desculpe se eu estou, você pode corrigir logo a seguir, mas não me pareceu que é uma decisão das entidades, que a decisão das entidades era contra a campanha. Então, eu gostaria simplesmente de esclarecer isso, e, obviamente, o Nardelli terá o direito de esclarecer melhor essa situação. Primeiro, eu gostaria de deixar muito claro aos senhores que eu sou contra a prática da reserva técnica. Perfeito? Posto isto, eu vou tentar desenvolver um raciocínio seguinte. Para mim, este problema tem dois flancos muito sérios e importantes a serem analisados. O primeiro deles é o caso ético que envolve nessa prática. O segundo deles é o caso econômico que envolve nessa prática. Sobre o caso ético, eu vou tirar da nossa alçada, vou tirar do nosso ambiente para tentar ser mais claro. Se algum dos senhores forem a um consultório médico, e for diagnosticado, por exemplo, que tem um problema no joelho, e esse médico que os senhores procurou é um médico de família, de muito tempo, da sua família, você confia plenamente nesse cara, te foi recomendado por pai, avó, por favor, para os seus avós e tudo, e esse médico, você pagou a consulta a ele, para ele te dar uma opinião técnica sobre o seu problema de saúde. E ele diz assim para você, fulano, você tem um problema no joelho, está aqui as imagens, e você vai precisar de uma prótese. É mesmo? É, não tem jeito, é cirúrgico, prótese. Bem, de fato, então, se você está dizendo, é um médico de família, eu confio no senhor, estou te pagando para me dar uma informação técnica e vou precisar da prótese. Primeiro convencimento seu. Depois ele diz assim, ó, e tem duas próteses aqui, ó, possíveis de serem instaladas. Esta e esta aqui. No seu caso, eu acho que esta aqui é a melhor. É mesmo, doutor? É. Então, tá bom. Então, vamos
vamos para a cirurgia, então tá, toma aqui os exames para fazer o pré-operatório. E você saindo do consultório, ele, mas Anderson, veja, eu queria te esclarecer o seguinte, eu vou receber 10% sobre a colocação dessas próteses, tá? 10% sobre a colocação de qualquer uma dessas próteses. Ah, e essa que eu te recomendei custa mais caro. Você para, pensa, fazer o quê? É um profissional antigo, que me foi recomendado, médico da minha família há muito tempo, confio plenamente nesse cara, e paguei para ele me dar uma informação técnica, e ele está me dando a informação técnica. Aí você vai para casa, dorme, no outro dia, cedo, você acorda e pensa, será que aquela prótese que custa mais caro, de fato, era a melhor prótese para mim? Este é o problema ético. E este problema não é um problema ético entre o profissional e o seu cliente. O profissional disse ao cliente que iria receber um percentual sobre isso, disse que tinha especificado a mais cara, e não é aí que mora o problema ético. O problema ético é entre o profissional e a profissão. Este é o problema. Este cliente nunca, esse paciente nunca, nunca irá ter absoluta certeza de que a melhor prótese era aquela que foi especificada. Nunca. É impossível isso. Porque existe uma relação mercantil nessa especificação. Então, este é o problema ético. Nunca o cliente terá certeza de que o sofá amarelo especificado pela arquiteta seria o melhor. Nunca. Mesmo que o cliente saiba que a arquiteta receberá o percentual a respeito daquela compra, mesmo que o cliente aceite que ela receba aquele percentual daquela compra. Então, o problema ético não é entre o profissional e entre o cliente. O problema ético é entre o profissional e a sua profissão. A dúvida que não pode existir na profissão, no exercício da profissão, para qualquer cliente que seja, ou seja, para com a sociedade. Passo, então, ao problema econômico, presidente. Por favor, eu gostaria de terminar aqui. Por que eu estou dizendo que tem um problema econômico? Porque, como relatos da Gislane aqui colocados, eu conheço esse mercado e digo sem medo de errar. A maior parte deste bolo que é pago em forma de reserva técnica aos profissionais são de pequena monta. Não é o elevador, não é a estrutura metálica, não é o ar-condicionado. É o tapete, o sofá, a persiana, a cortina. Bom, dito isso, isto vira um problema econômico para o colega que recebe este percentual como uma complementação dos seus recursos, do seu orçamento no seu escritório. E esta é a visão não romântica da coisa. O que nós estamos enfrentando, senhores, é um problema econômico. O caso é ético, mas nós vamos enfrentar um problema econômico. Se não houver, por parte deste diálogo, uma alternativa a esse problema econômico, nós vamos ficar no problema ético, que existe, já disse, sou contra, e vamos ter que ter uma robustez da fiscalização ao ponto de enquadrar esses colegas nesse problema ético. A relação são três atores, o profissional, o cliente e o lojista. Hoje, o profissional recebe do cliente e recebe do lojista. Nós temos que inverter a seta. A alternativa, talvez, fosse o diálogo com o lojista. E nisso eu acho que a campanha certa, ser faseada, o diálogo com o lojista, para que o cliente pudesse receber dele. E assim o profissional pudesse receber somente do cliente e não gerar dúvida na cabeça desse cliente de que aquela especificação é a mais correta. Para que não haja essa contaminação da relação mercantil entre a sua especificação e o que o cliente efetivamente paga. Então, senhores, se nós não
criarmos uma alternativa, essa é a minha visão particular do conselheiro Anderson, se nós não criarmos uma alternativa de diálogo entre esses três atores, onde você estabeleça a solução desse problema econômico, nós vamos ficar batendo no problema ético. Vamos ficar batendo no problema ético. É isso, senhor presidente. Obrigado, colega Anderson. Colega Nardelli, na sequência, colega Manuel, e encerramos a discussão, tá bem? Vamos lá, colega Nardelli. É bem rápido. Em primeiro lugar, eu não acho que nós estejamos discutindo aqui o Código de Ética do CAU. Nós estamos discutindo uma campanha que foi apresentada para a gente. E é sobre essa campanha que o CEAL opinou. E eu agradeço, inclusive, a contribuição do colega Anderson de esclarecer. Não é uma, nós não votamos nada, nós fizemos manifestações das entidades e, pelo que o Anderson relatou, corrobora exatamente o que eu disse. A campanha não foi bem vista pelas entidades. Não foi, por diversas razões. Ponto. Com relação a ser efetivos na nossa campanha pela ética profissional e contra a reserva técnica, nos parece que é muito mais didático e pedagógico punir aqueles que praticam o recebimento da reserva técnica. Pegue-se aí os bons tubarões que estão recebendo, puna-se e divulgue-se isso com muita clareza. Não há melhor forma de divulgação do que essa. Agora, nós estaremos direcionando a punição àqueles que efetivamente praticam. É isso que nós estamos dizendo, e não espalhando, de repente, não é, a mancha para todos os profissionais. Então, é só isso. Obrigado, Nardelli. Colega Manuel. Bem, boa tarde a todos e a todas. Nesse finalzinho da fala aqui, eu gostaria de salientar o seguinte. Se nessa campanha, quer dizer, uma sugestão, não daríamos para colocar, como foi dito aqui, que não são todos os profissionais que fazem essa prática, mas provavelmente alguns profissionais, que nessa campanha pudesse separar o joio do trigo, né? Quer dizer, essa campanha pudesse ser que existem alguns profissionais que praticam. Talvez essa pudesse ser um enfoque mais em cima desses que praticam, né? E outros profissionais que não praticam. Uhum. E o enfoque fosse em cima daqueles que praticam, os profissionais, alguns profissionais estão fazendo. Quer dizer, não seria a ideia de tentar pegar aqueles que realmente praticam. A outra sugestão é o seguinte, que, como disse o Anderson, o Paraná já está tendo essa ação já faz tempo, com reuniões através das associações de lojistas, e foi muito bem aceita, que eles poderiam repassar esse desconto ao cliente. Tá? Já foi muito bem aceita. Então, a gente deixa aqui o meu favor, a minha aprovação da campanha, né? Independente se ela vai causar um tsunami ou não, mas ela tem que ser colocada, e acredito que teremos que ter o apoio dessas entidades. Queiram ou não, elas teriam que nos apoiar, porque nós temos que moralizar a nossa profissão, né? Então, eu agradeço aqui a elaboração desse projeto, e realmente vamos torcer que tudo dê certo nessa campanha. Muito obrigado. Obrigado, colega Manuel. Bom, várias opiniões foram aqui apresentadas, certamente o Júlio, né, como chefe da assessoria de comunicação, anotou, né, a representante da empresa Área, que está aqui presente também, certamente anotou, e vamos ver se há algum aperfeiçoamento. Sim, a intervenção muito importante, né, do colega Renato Nunes, como sempre, né, para a correção da palavra. E não houve nenhum encaminhamento pela rejeição da campanha, pelo que eu entendi. Acho que não acredito que seja necessário colocar em votação, né? A não ser que algum dos conselheiros peça que seja colocado em votação, seguiremos adiante, né? Né? Desculpa, quer que coloque em votação? Não tem problema. Então, vamos lá. Então, eu pergunto aos colegas, eu peço a atenção de todos,
temos condição de colocar... Ou faço nominal? Temos condição de colocar pelo sistema? Um sim, dois não, três abstenção. Podemos? Se não, eu faço a chamada. Bem, temos, então, uma proposta de rejeição, não é, da campanha, né, e a proposta, vamos dizer, que de seguirmos adiante, obviamente, como eu disse, considerando muitas das observações que aqui foram colocadas. Né. Então, eu pergunto aos colegas, estão informados? Podemos, entrar no processo de votação? Temos condição? Pode colocar na tela, por favor. Eu não estou informado, não, senhor presidente. Não, quem estiver a favor da campanha, vota 1, sim. Quem for contrário à campanha, como bem foi dito pelo colega Nardelli, o que está em discussão é a campanha. Né? Quem for contra a campanha, vota 2, não. Essa campanha... É esta campanha ou contra campanha, a campanha? Essa campanha... Que, como eu disse antes de ser, vamos dizer, de se discutir e colocar em votação, obviamente, tem, em várias das peças diz que elas não são definitivas, mas que são indicativas, vai ser algo daquele jeito ali, mas, naturalmente, correção da palavra neologismo, óbvio, está correto, né? Uma ou outra contribuição, alguma sobre as imagens e tudo, como já houve, do CEAL para cá, né? Que foi sugerido lá que aumentasse a mancha, coisas assim. Não é? Então, alguns ajustes, sim, mas a campanha é nesses moldes. Primeiro, dirigida... Eu estou tentando explicar aqui para facilitar a compreensão. Não é? Primeiro, no primeiro período, dirigida aos arquitetos. Segundo período, dirigido a estudantes, a professores, a lojistas, a PROCONs, etc. E o terceiro período, já discutido essas duas fases, a sociedade em geral esclarecendo a posição do Conselho com relação a essa prática. Tá bem? Então, os que forem a favor dessa proposta de campanha, votam 1, sim. Os que forem contrários, votam 2, não. Os que preferirem se abster, votam 3. Também todos estão informados, podemos entrar em regime de votação. Então, em regime de votação, por favor, a manifestação dos estados. Alagoas está ausente, Mato Grosso do Sul está ausente, Rondônia está ausente, Distrito Federal não vota, Instituição de Ensino. Pronto, pode... Encerrada a votação, resultado. Resultado, por gentileza. Então, 18 votos a favor da campanha, 2 votos contra a campanha, 4 votos por abstenção. Né? Nas deliberações do CAU, agora, inclusive, nós vamos passar a colocar na deliberação quem votou numa direção, quem em outra, para preservar os conselheiros, ficar bem claro a posição de cada um. Tá bem? Então, aprovada a campanha, eu gostaria só de fazer um comentário breve no final, não quis fazer antes, eu já tinha me manifestado no início, né? sobre uma certa intermediação, né, que nós tentamos fazer. Havia um grupo, né, que achava que deveríamos fazer uma campanha direta à sociedade, já impactante, forte, aspas, botando para quebrar, né? E outra que achava que tinha que ser mais manso, mais suave e tal, não pode ser assim, vamos por partes e tudo. Eu acredito, me parece, que conseguimos encontrar um meio termo razoável, né, para abordar esse assunto, né, se queremos abordá-lo. Né. Segundo, devemos e temos tentado fazer, né, com que todas as nossas frentes de luta sejam abordadas. Nós estamos lutando em todas as frentes. Na questão da 8666, ninguém tem ido mais ao Congresso Nacional do que o CAU Brasil. Temos ido levando a posição das entidades, dizendo que temos o apoio das entidades, mas temos estado direto no Congresso Nacional, também sobre o RDC, também sobre RT, sobre tabela de honorários, temos procurado divulgar. Essa semana passada mesmo, até em Portugal, o colega Odilo estava lá, em uma viagem particular, mas atendeu a uma solicitação da Ordem dos Arquitetos de Portugal para apresentar a tabela, mas principalmente no Brasil, né, quer dizer, que é onde nos interessa, onde é a nossa área de atuação. Né. Duas observações me chamaram a atenção sobre
empresas, né, que mudam a especificação lá na ponta. Não é? Vejam, como é que o arquiteto, autor do projeto, pode defender sua especificação se ele for colocado em dúvida? Não é? Então, é em busca disso, sabe, que nós estamos lutando, né, para que, quando rejeitarem, quando um empreiteiro quiser mudar uma especificação nossa, nós possamos defendê-la sem medo, sem que ninguém duvide que a gente está defendendo a economicidade, a boa técnica, a qualidade da nossa especificação. Há arquitetos que têm pego, muito pior, né, do que por menor preço, tem arquitetos que estão pegando projetos de graça, para poder assumir, para poder utilizar essa competência que a sociedade nos dá de especificar. Então, usam uma competência contra a nossa profissão, não é? Então, nós precisamos realmente, e não é só nessas coisas pequenas. Comigo, pessoalmente, aconteceu. Por exemplo, quando eu fiz aqui o centro de imagem do Hospital Sara, que é um hospital público, eu recebi a proposta de receber um percentual sobre o revestimento de argamassa com barita, que é uma especificação altamente técnica, né? Poucas pessoas, quem não trabalha na área nem sabe o que é isso, substitui a manta de chumbo, né, e no hospital público. Não, mas o senhor recebe, isso não aparece na contabilidade. Assim, quer dizer, essa coisa está se tornando tão descarada, né, que já fica esmaecida, né, a linha que divide o público do privado. Né, e vejam, bom, nós temos várias organizações, não é, que defendem a profissão ou o profissional. Não é? De todas elas, eu creio que o CAU é que tem, de fato, obrigação, né, de enfrentar esse problema. Então, se alguma das organizações nossas tiver que sofrer esse impacto maior, essa crítica eventual ou algum tipo de combate, que seja o Conselho de Arquitetura e Urbanismo, as entidades que não quiserem participar dessa campanha, naturalmente, não se obrigam, né, não se obrigam. Agora, eu fico feliz, agradeço muito ao Conselho, né, se não é a melhor campanha, foi a melhor que nós conseguimos planejar, vamos ainda tentar aperfeiçoá-la, mas fico feliz de não terminar os 6 anos de mandato que nós recebemos aqui, principalmente os que tiveram, sem tocar nessa ferida, sem tocar nesse cancro que tanto tem prejudicado a nossa prática profissional e a qualidade da arquitetura e urbanismo no Brasil. Muito obrigado a todos. São 13 horas. Eu pergunto, podemos retornar às 14h30? 14h30, está bem? 14h30, então, que é o horário que a gente costuma voltar. Voltarei. Muito obrigado a todos.